Boa noite, sejam todos bem-vindos a mais uma live. Essa live de hoje é continuidade de uma discussão que nós começamos na semana passada, que foi tão legal, foi tão interessante, que nós vamos continuar nessa semana essa discussão, até porque nós não conseguimos abordar todos os tópicos. Eu vou começar apresentando para vocês a clínica. A Clínica Franco Risi, ela foi fundada em 1993 pelo Dr. Vanderlei Barbosa Franco e Dr. Roberto Risi. Ela é uma clínica voltada para as doenças do aparelho digestório e para o tratamento da obesidade, sob a coordenação do Dr. Roberto Risi. Eu coordeno toda a equipe multidisciplinar da clínica e a Natália auxilia na coordenação dos eventos, das lives, ajudar com essa questão dos temas. Eu queria começar primeiro agradecendo a todos os pacientes, a vocês que participam online aqui conosco, agradecer ao João, que está sempre por aqui, sempre nos assessorando para que as lives aconteçam da melhor maneira possível, aos pacientes que estiveram conosco na semana passada e que se disponibilizaram a voltar hoje, para que a gente pudesse finalizar a discussão que nós começamos na semana passada. E a ideia desse projeto começou com o início da pandemia, e a ideia é trazer para vocês um conteúdo técnico de qualidade, traduzido de uma forma simples e acessível. A ideia é não enrolar aí diretamente ao tema. É discutir e abordar aquilo que foi proposto. Nossas lives, elas acontecem sempre de quarta-feira, iniciando às 20 horas. Os temas centrais que nós discutimos são obesidade e cirurgia bariátrica, que é o tema mais solicitado, portanto, é o tema que nós mais abordamos. Doenças do aparelho digestório, alimentação e qualidade de vida, nutrição materno-infantil e nutrição esportiva. Essas lives, elas ficam gravadas, então quem quiser acessar conteúdos anteriores, ele está disponível, tá? Vocês conseguem encontrar esses conteúdos na internet, nas nossas mídias sociais. E o tema de hoje é Minha Vida Após 10 Anos de Cirurgia Bariátrica. Nós já fizemos a apresentação com pacientes operados a um tempo menor de cirurgia, e agora a ideia é fazer essa apresentação com os pacientes já com 10 anos, e temos dois pacientes que estão acompanhando aqui com a gente ao vivo, que são pacientes que foram operados num tempo menor, mais recente. O Fernando, que tem 2 meses de cirurgia, completou na semana passada. E o Renato, que tem quase 3 anos de cirurgia. E a ideia é eles fazerem um contraponto, né, do que era e qual é a realidade atual desse processo, tá? Como, o que que mudou ao longo desses anos, quais foram os ajustes que nós fizemos. E todos esses ajustes, todas essas mudanças, elas aconteceram em função da evolução de todo o processo, da evolução dos materiais, da experiência que todas as equipes têm hoje com o processo da obesidade e da cirurgia bariátrica. E essa é uma doença de alta prevalência. Esse gráfico, ele mostra para vocês isso, que tanto no Brasil quanto no mundo, os números são crescentes, exponenciais dessa doença que preocupa tanto, porque é uma doença que traz com ela uma série de outras complicações, uma série de impactos na vida daquela pessoa que tem a obesidade. A obesidade é o problema do mundo atual, porque nós passamos por um período chamado de transição nutricional. O que que é a transição nutricional? É a mudança que aconteceu no comportamento das pessoas e também em função da modernidade. Nós temos uma série de facilitadores de mudanças no perfil alimentar. Pode passar o slide.
E essa mudança, tanto relacionada com o perfil de consumo alimentar, alimentação mais calórica, porções maiores, quantidade de gordura maior, mais produtos industrializados, levou a um aumento crescente e leve, levará dessa doença, desse problema que é a obesidade. E a obesidade, como nós já comentamos com vocês em outros momentos, ela traz uma série de complicações e essa figura que eu vou mostrar para vocês ilustra muito bem. Que a obesidade, ela é um nome singular de uma doença, mas que traz problemas associados ao coração, às articulações, problemas de ordem ortopédico, problema metabólico, diabetes, hipertensão, etc. E um problema que é tão ou mais grave que todos esses problemas que eu já citei, que é a parte psicológica e emocional que o excesso de peso traz e as limitações na vida das pessoas que convivem com esse quadro de excesso de peso, e quanto maior é o grau de excesso de peso, muitas vezes maiores as limitações que esse paciente passa. E existem critérios para se indicar a cirurgia. O primeiro critério é o insucesso no tratamento clínico, o fato das dietas, uso de medicamento, atividade física já não dar mais o resultado esperado, ou a pessoa perder peso, mas não conseguir sustentar e voltar a ter um ganho de peso significativo e rápido. IMC acima de 40 passa a ser uma indicação formal de tratamento cirúrgico, e IMC entre 35 e 40 com doenças associadas, que são doenças relacionadas a obesidade. O objetivo da cirurgia bariátrica é gerar uma boa perda de peso, nós falamos em uma perda de peso de pelo menos 35% do peso inicial, e esta perda de peso, ela está nas nossas mãos, ela é uma perda que está, o gerenciamento está ao nosso alcance, tanto para mais quanto para menos. Nós queremos que as pessoas tenham uma boa qualidade de vida. A ideia é não causar efeitos colaterais e que o resultado seja mantido por pelo menos 30 anos. Agora, a manutenção desse resultado, ela depende única e exclusivamente do comprometimento do paciente. Depende do fato do paciente mudar seu comportamento, do paciente mudar o seu hábito e manter essa mudança. Nós falamos um pouco na live passada sobre o período pré-operatório, o que que leva uma pessoa a decidir fazer cirurgia bariátrica, a questão dos preconceitos que estão envolvidos no processo, não só da obesidade em si, mas da decisão pela cirurgia. Os pacientes contaram aqui um pouco como foi a experiência de cada um, e que ela é uma experiência singular e única. E também sobre como é fazer atividade física, se faziam antes no pré-operatório, e até alguns falaram um pouquinho da realidade no pós-operatório. Hoje nós já vamos entrar no tema internação e nós vamos abrir uma discussão durante este período de internação, alguns tópicos específicos. Quem tiver curiosidade, quem quiser fazer pergunta, pode fazer à vontade, tá? Eu vou convidar para entrar comigo já aqui online o Fernando e o Renato, que são os pacientes já operados há menos tempo, que eles vão me ajudar nesse processo de moderação. Sejam bem-vindos, boa noite, Fernando, boa noite, obrigado. Renato. Boa noite, Alessandra, boa noite, Renato. Boa noite a todos que estão assistindo. Boa noite a todos. E vou chamar a Patrícia, a Lenilda e a Rosângela para entrarem aqui também na nossa live. E vamos iniciar a discussão sobre esse assunto, período da internação. Boa noite, sejam todas bem-vindas, todas lindas, maravilhosas aqui na live. Boa noite, Alessandra. Boa noite, pessoal. Estamos juntos aqui novamente para discernir dúvidas e contar um pouco da nossa história. Muito obrigada por terem aceitado o convite.
Patrícia, oi, quer falar noite. Alguma coisa? Boa noite, gostei de ter sido convidada boa novamente. Noite. Foi ótimo participar semana passada, e aí eu estou à disposição, agradeço. Obrigada, Rosângela. Boa noite, pessoal, um prazer estar aqui novamente com todos vocês, e estamos abertos aí para as dúvidas que vocês tenham. Legal. Então, vamos lá. Vou começar a direcionar algumas perguntas, tá? Eu queria que a Lenilda contasse um pouquinho como é que foi a experiência dela em relação à cirurgia em si. Bom, a cirurgia em si foi muito, no meu caso, foi muito tranquilo. Eu tinha muito receio na época, eu fiz cirurgia fazem 10 anos, já vai fazer 11 anos agora em março, e eu tinha muito medo de colocar dreno, porque eu acompanhei outras pessoas que fizeram, e eu vi aquele negócio, achava feio, se bem que não sentiram dor, não. Mas aí eu fiz a cirurgia, e quando acordei, a primeira coisa que perguntei foi, eu estou com dreno, e graças a Deus não estava. A cirurgia foi tranquila, quando eu acordei, eu já me levantei, já fui andar no hospital e, sinceramente, não senti dor. Óbvio que eu acordei sonolenta, mas pouco depois eu já estava andando no hospital sem problema nenhum. Parecia que não tinha acontecido nada comigo, sinceramente, foi muito tranquila. Eu só tive medo de começar a ingerir líquido. Eu tinha muito medo, mas assim... Quando comecei a ingerir, que o doutor Rizzi depois passou no quarto, e no hospital mesmo, eu já comecei a tomar aqueles copinhos, eu vi que era muito tranquilo, e graças a Deus, foi muito tranquila a minha cirurgia, não senti dor, não senti problemas pós-operatório, deixei de usar a meia, que preciso usar muito rápido. Então, assim, graças a Deus, fazem 10 anos, mas... Naquela época, que não era tão avançado como hoje, já foi bem tranquilo. E agora, para fazer o contraponto, eu tenho que chamar o nosso mais jovem operado, Fernando, para falar os seus comentários sobre o que é a cirurgia, qual foi a sua experiência, se tiver algum conselho, tanto importante. Olha, o meu também foi bem parecido com a Lenilda, foi tranquilo, assustadoramente tranquilo, eu estava com uma ansiedade grande, mas pedi até para ser o primeiro para fazer a cirurgia. A internação foi tranquila, a cirurgia foi tranquila, não senti dor alguma. Eu segui também à risca toda a orientação da equipe, do Dr. Rizzi, então era para andar, eu andava, era para ficar sentado, eu ficava, não deitei, acompanhei certinho, todo o pós-operatório também eu fiz dessa forma. Foi super tranquilo, não senti dor, a parte dos gases para mim também foi leve, eu acredito, porque eu andei bastante durante a noite, durante o dia, e foi uma cirurgia muito tranquila. A minha expectativa já estava alta por causa da ansiedade, eu querendo um resultado. Mas, assim, também tinha um pouco de expectativa sobre o dreno. A minha foi mais tranquila, com a relação à meia também me adaptei bem também. Com relação ao anticoagulante lá, o Clectane que você toma, tomei, foi super tranquilo. Gente, é uma cirurgia que eu internei sozinho no hospital, não tive nenhum acompanhamento. A esposa tinha um treinamento, ela não conseguiu me acompanhar. Eu saí do hospital sozinho também, e super bem, com a minha mochilinha nas costas, sem problema algum. Seguindo todas as instruções, foi bem tranquilo, bem rápido, sem dor, sem nenhuma complicação, graças a Deus. Eu acho que a doutora Alessandra travou aí, vocês estão me ouvindo? Sim, acho que ela travou. Fala aí, emenda o seu, Renato, ou a Rosângela. Conta um não, pouco. Não, vamos lá, vamos lá. A internação foi numa segunda-feira de manhã. A cirurgia foi... Eu fui o segundo paciente do Dr. Rizzi. Passei duas noites no hospital. Na
eu internei na segunda, na quarta-feira, às 11 horas, eu tive alta e tive algumas dores, enfim. Mas na quarta-feira à tarde eu estava na esteira em casa e na quinta de manhã eu estava no Ibirapuera, no parque, caminhando para minimizar o impacto dos gases, enfim. E fazia em média de 20 quilômetros por dia, a partir da quarta-feira pós-cirurgia, fazia acho que uns 10 quilômetros de manhã, caminhando, e uns 10 no fim do dia. Eu tive uma licença do trabalho de uma semana, mais ou menos, eu pedi essa semana, e sem brincadeira, internei na segunda, operei na segunda, quarta estava andando, quinta estava no parque, sexta estava fazendo 20 quilômetros andando. Então, a cirurgia em si foi extremamente tranquila, o atendimento do hospital que eu fiz foi extremamente tranquilo, eu tive um acompanhamento médico das enfermeiras lá do hospital, muito bom. Aquele caminho do hospital, e aí eu vou fazer uma propaganda, né, do Hospital São Luís, onde eu fiz a cirurgia, e eu quase decorei o caminho, né, passo a passo, piso por piso, porque era de meia e meia hora ali, 6 voltas, 7 voltas, andando com o carrinho do touro. E, enfim, tive algumas dores pós-operatório, mas foi extremamente tranquilo. Esse é o testemunho que eu poderia dar, porque foi muito, muito tranquilo. Legal. Rosângela, conta um pouco, não da cirurgia em si, mas como foi o pós-operatório imediato? Voltou para o quarto, acordou, o que você sentiu? Teve dor, algum desconforto? O meu pós-operatório imediato, eu fui para a UTI. Era comum, né, há 14 anos atrás, quase 15 já. Então, eu saí do centro cirúrgico para a UTI, e eu acordei na UTI com a temperatura muito baixa, eu demorei para esquentar, então precisei de cobertorzinho térmico, estava com sonda para urina, era todo um preparo diferente do que é hoje. Então eu acordei na UTI com sonda, coberta com cobertorzinho, e tinha um desconforto de gases, senti, assim, bastante. Só que, algumas horas depois, já estava Dr. Riz e Dr. Alessandra na UTI, levando um sofá, instalando lá, para que eu não ficasse deitada. E aí, na UTI, eu não podia caminhar. Então, não tinha vaga no quarto imediatamente, então eu fiquei na UTI mais horas do que o Dr. Riz queria, e sem poder caminhar. Então, por isso, eu sofri um pouco com os gases. Mas aí, eu fui para o quarto, e já comecei a caminhar, foi tranquilo. Acabei sofrendo durante a internação com os gases, eu usei o dreno, também era, acho que 100% na época das cirurgias usavam dreno, mas foi muito tranquilo, o dreno não dói, não incomoda, né? Coça um pouquinho porque é alguma coisa que fica fora do corpo. E na minha época, eu internei de véspera e fiquei mais 3 dias, era o protocolo. Mas foi muito tranquilo, assim que eu comecei a caminhar, os gases diminuíram e depois que eu tive alta, então também vida normal, esteira, caminhando, sem dor. É uma cirurgia que a gente não fica doente depois dela, volta como se nada tivesse acontecido. Alguém teve dor no pós-operatório? Não? Eu tive. Eu, sinceramente, não tive, não. Nem no pós, não. Nem depois, graças a Deus. Não. E como a Rosângela falou, uma coisa... O impacto, assim, da cirurgia, ela parece ser uma coisa muito grande, invasiva e tal... Mas quando você sai da cirurgia, que você vai para casa, você, pô, parece que não aconteceu nada com você, você se sente muito mais disposta. Na verdade, Alessandra, eu tive, na verdade, no pós-operatório, ainda na sala de repouso, eu não lembro disso, mas, enfim, me falaram que eu tomei morfina, e durante a primeira noite,
às 11 horas, 10 e pouco, 11 horas da noite, na última caminhada, antes das 2 horas de sono, eu tive uma crise de gás muito forte, eu tomei morfina de novo, e 2 horas depois eu levantei, a enfermeira ficou doida, como assim? Estava com dor, tomou morfina, eu falei, estou zerado, e nunca mais tive problema nenhum. Então, foi uma questão que eu não me lembro direito, mas na primeira dose de morfina, no pós-cirurgia, na sala de descanso, ali, pós-operatório, eu não recordo disso. E na da noite, eu me lembro fortemente que eu estava andando com o soro na mão, eu tive uma crise, caí no corredor, me deram a morfina, mas 2 horas depois estava andando de novo. E as enfermeiras, e isso é bastante interessante, eu falei isso na semana passada e vou repetir de novo, e as enfermeiras falaram, mas como assim? Você acabou de tomar morfina, tem 2 horas. Eu falei, Dr. Rizzi me falou que eu tinha 2 horas para dormir sentado. Dormi as 2 horas, estou em pé de novo. Tem dor. Mas como assim? Você estava com dor. Eu falei, estava, não estou mais. Se eu poderia dizer que se eu tive uma dor, eu não me lembro da dor. Passou. Tá. Oi, Natália, boa noite, seja bem-vinda. Boa noite a todos, boa noite, pessoal. Desculpa a invasão aqui no meio da conversa, mas estou aqui ouvindo aí todos os depoimentos. Fiquem à vontade, obrigada mais uma vez por estarem aqui com a gente. E para reforçar, Natália, além de ser a minha nutricionista, é minha companheira que de vez em quando eu encontro nas caminhadas, nas corridas no Parque de Ibirapuera. Pois é, eu tô meio fraca, Renato, você precisa me ajudar. Você sumiu. Fica o registro voltar. Aqui, não te encontro, tem uns meses. Pois é, mas tô fazendo. E, na verdade, o normal, né, o que a gente vê no pós-operatório, a maioria das vezes, é não ter dor, né? Alguns pacientes têm essa queixa por causa dos gases, não é uma queixa muito frequente, aí com a medicação e... Por isso que o doutor Riz pede para andar tanto, né? O andar, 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 movimenta a alça intestinal, movimenta ali a região, e aí consegue começar a eliminar os gases, e com isso a dor reverte, né? Não é um pós-operatório de cirurgia dolorido, mas claro, cada um tem o seu limiar de dor, que isso é importante ser considerado, e outro, que é outro aspecto que é importante, é que tem gente que tem dor mesmo e a medicação está aí para ajudar. Agora, uma pergunta, já que a gente fala tanto de caminhada, qual era a disposição de vocês para caminhar no pós-operatório? Assim, uma resposta bem rápida. Rosângela, boa ou ruim? Para mim, no pós-operatório imediato no hospital, foi ruim. Patrícia. Eu não tinha vontade, não tinha disposição. Super disposta, tava mesmo. Eu tinha medo, porque tinha toda aquela coisa em cima da cirurgia, mas eu tava super disposta. Lenilda. Para mim é sempre maravilhoso andar, correr. Só vamos estender um pouquinho. Eu tive o privilégio de ter o meu personal me acompanhando, o Anderson Mirabete, meu amigo até hoje, que me acompanhou desde antes da cirurgia, ele era meu personal, acompanhou durante a cirurgia, várias vezes eu fui para consulta com ele, doutora Alessandra conheceu ele, uma pessoa maravilhosa, e tive o prazer dele continuar comigo, então ele é que me endosava, porque eu queria correr, queria pegar peso, queria fazer tudo, porque eu me sentia bem para fazer tudo. Ele é que era muito mais cuidadoso, ter essa linha tênue entre eu fazer tudo que fazia de uma vez só e fazer aos pouquinhos, gradativamente. Renato já falou, Fernando. Eu parece que virou uma chavinha em mim, porque eu sempre pratiquei bastante esporte, mas depois da cirurgia foi super, super motivador e eu não tive nenhuma dificuldade, foi super tranquilo. O Fernando me ligaram lá do hospital que ele ia fazer um buraco no chão, de tanto que ele estava andando lá no hospital. O Fernando caprichou no pós-operatório dele. Agora, uma outra pergunta. Eu gostaria que vocês contassem um pouquinho a sensação de fome.
Quem tem fome, como é essa sensação? Vamos começar pelo Renato. Vou dizer para você que fome é uma coisa que eu desconheço o significado hoje em dia. É, tive muita fome, gula, gostava de comer, e eu, talvez por ter vindo de uma família não abastada no passado e não podia sobrar, a mistura era racionada entre os outros irmãos e era difícil. A gente tinha o hábito de não deixar sobrar. Hoje em dia, fome é uma coisa que, para mim, está num passado tão distante. Eu como o básico para me manter alimentado, sadio, manter as proteínas, manter enfim, os nutrientes que eu preciso alimentar, muita carne vermelha, muito peixe, muito frango. Mas fome mesmo, não sei mais o que significa. Sendo extremamente sincero e sem querer fazer propaganda, não sei o que significa sentir fome. Que sensação diferente, né? E a Patrícia tem fome? Eu fiquei muito tempo, depois da cirurgia, tenho 10 anos de cirurgia, sem sentir fome realmente. De vez em quando eu fico muito tempo sem comer, eu sinto uma fominha de leve, mas é a sensação, eu acho que é mais a vontade, porque ai, deu a hora de comer, do que fome realmente. Sentir fome como eu sentia antes, realmente não, eu não sinto. Tem mais, acho que, a ver com a vontade, é diferente. Fome, aquela coisa assim, não. Tá. E agora, já que você tocou no assunto vontade, eu vou perguntar para a Rosângela. Rosângela, como é que é? Você administra essas vontades? Você consegue diferenciar fome de vontade de comer? Explica um pouquinho essa sensação. É muito fácil diferenciar, sim. Porque a fome, ela vem depois de alguns anos, como a Patrícia falou, a gente volta a ter como o apetite, mas uma coisa normal, não aquela fome exagerada que, na verdade, era um misto de desejo de comer, né? Então, hoje, por exemplo, no meio da tarde, às vezes eu falo assim, queria tanto comer alguma coisa, aí eu já sei que isso é vontade, não é fome. E aí eu me pergunto, vontade de comer o quê? Ah, não sei. Dá pra lá, então, não precisa comer nada se você não sabe o que quer comer. Diferentemente de antes, que daí a gente ia comer qualquer coisa que tivesse ao alcance da mão. Então, não... existe o apetite pré-refeições, né, naqueles horários que eu determinei, né, para almoço, lanchinho. Então, eu tenho fome. Mas eu sei quando é vontade de comer por gula. E essa a gente consegue controlar tranquilamente. E mesmo a fome passa. Se passou daquele horário e você não comer, a fome vai embora. Fernando, você compartilha essa experiência? Olha, eu gostava muito de comer. Eu estava sempre comendo alguma coisa. Eu acho que a maioria da gente aqui estava sempre mastigando, mas engraçado que depois da cirurgia, eu tenho pouco tempo, tenho 2 meses, a fome foi tirada com a mão de mim, já tive até alguns episódios de você sentir que você esquece de comer e você está faltando água, principalmente água, eu sinto, mas fome nunca tive mais. Vontade de comer, o interessante, que das outras vezes que eu fiz dieta, eu sentia muita vontade de comer, mas se eu não comesse, me dava uma irritabilidade muito grande. Dessa vez, eu passei por algum cheiro, ou passei por alguma oportunidade de ter alguma comida, fora do horário de comer, eu sinto uma vontade de comer esse tipo de coisa, passa muito rápido a vontade, assim, você toma um gole d'água, ou você não come porque você sabe que não tem que comer, a vontade passa muito. E antigamente eu sentia vontade de comer, eu não me saciava, né, enquanto eu não comesse muita coisa. Hoje, por exemplo, eu sinto vontade de comer, outro dia em casa pediram uma pizza, eu comi 3 pedaços e passou a vontade, sabe? Então eu acho que é uma cirurgia muito boa e positiva, porque ela te ajuda a você equilibrar, ajuda
não só diminuir a quantidade que você pode comer, mas a questão hormonal também, do metabolismo, quando altera, te dá um apoio muito forte para você conseguir se alimentar melhor. Eu estou com vontade de experimentar bastante legumes e alguns outros tipos de legumes. Então, aquela fome sobre fast food que eu tinha, eu não tenho mais, entendeu? Olha aqui a Isabel. Bem-vinda, Isabel. Ela fez um comentário bem legal. É muito importante discriminar a fome da vontade. E fome, a gente faz a seguinte definição: ela é uma necessidade fisiológica, portanto, ela não tem escolha. Eu falo, se você encontra uma pessoa na rua que está com fome e você pergunta, olha, eu tenho um prato de comida, a pessoa nunca vai dizer qual é o menu, o que tem nesse prato, ela pega aquele prato e ela come, porque ela precisa suprir uma necessidade fisiológica. A vontade é quando começam as escolhas, ela está muito relacionada com a questão emocional. Ah, eu quero comer o chocolate da marca tal, ah, eu quero comer um doce, ah, eu quero comer uma coisa crocante. Isso já começa a entrar em um aspecto mais emocional do que exatamente na questão fisiológica, né? E a vontade, ela está relacionada a vários eventos, eu concordo com ela. E aí é bom a pessoa se perguntar, que vontade é essa? Às vezes a pessoa está carente, às vezes está cansada, às vezes está alegre, está triste, ou criou-se aquele hábito, 5 da tarde é a hora que eu chego na minha casa, que eu relaxo do trabalho, e aí por isso nessa hora eu ganho de presente uma comida, e aí depois tirar esse comportamento, tirar esse vínculo, é mais trabalhoso, é mais difícil. Natália, vamos para a próxima pergunta. Então a gente vai abordar agora um pouquinho essa questão de volume, né? Como que era no início aí para vocês o volume de comida que cabia? A cara da Patrícia já está aí entregando. E como que foi ao longo do tempo, né? Vocês começaram aí a aumentar a quantidade, ou se ainda é muito pequeno, ou depende do determinado alimento, né? Então, isso é algo que a gente ouve, que alguns alimentos a gente consegue comer um volume maior do que outros. Então, Fernando, vou começar com você, que é o mais recente da turma, para contar um pouquinho como é que está essa sua experiência. Fernando é nossa cobaia. Isso não mesmo. É legal que eu vou participar, que eu tô mega curioso, né? Porque a minha dieta tá entre 150 e 200 gramas ali de comida, né? Então, assim, eu tenho vontade de experimentar. Hoje eu fui almoçar e tinha berinjela, tinha alguns legumes diferentes no local que eu quis, e eu quis botar. Eu botei 220 gramas e, assim, tentei. Eu brinquei até com o pessoal que tava, vou tentar comer tudo, mas não dá para comer tudo. Nem que você tente, nem que você se esforce, você não consegue comer um volume. E você não fica com fome, é mega saudável, e você tem que se policiar para comer a proteína primeiro, porque senão você deixa a proteína e come, e começa a comer errado. E aí a curiosidade que fica na minha cabeça, e beleza, para mim está sendo super legal, eu estou economizando dinheiro, estou me saciando bem, não é aquela igual das outras vezes que eu comi um pouquinho e 10 minutos depois eu estava com fome. Eu, de fato, parece que eu me alimento, eu fico saudável, eu me sinto confortável com a quantidade, é saudável, não é aquela falta que eu fico fraco, eu fico disposto, estou fazendo atividade física. E a minha curiosidade é, daqui a um tempo, daqui a 3, 4 anos, ou 10 anos, igual as meninas estão aí, como é que isso fica? Continua assim, aumenta, volta para o normal? Porque hoje, para mim, está perfeito, eu estou economizando dinheiro, estou me alimentando bem, estou saudável. Como é que é isso, meninas? Patrícia, responda aí pro Fernando. Então, eu comia, claro, muito mais. Nunca fui de comer 1 quilo de comida de uma vez. Mas você come muito menos. Acontece que, ao longo dos anos, o estômago dá uma largada. Mas aquilo que eu até falei na semana passada, eu ainda hoje não consigo virar um copo de água, sei lá, 250 ml de uma vez. Não cabe no meu estômago, né? Então... tem isso, o volume é muito menor e você tem que realmente priorizar a proteína, os legumes, né, as folhas, e eu falho um pouquinho na proteína, confesso, eu sou mais de comer verdura, legumes,
me forço a comer a proteína, tento comer mais um peixinho, um frango, não sou tão fã de carne, mas continua do jeito que você falou, você escolhe estar saudável, né? Nada mais vai te deixar se sentindo tão melhor quanto comer saudável. E, Patrícia, você acha que tem determinados alimentos que você consegue comer mais do que outros, em termos de quantidade? Sim, claro, a salada, né? Salada é um negócio que você consegue comer muito, mas também chega uma hora que não cabe mais, né? Então, assim, não dá para tomar um líquido junto com a tua refeição, que é uma coisa saudável, e que eu não conseguia antes. Então, hoje em dia, eu tomo um pouquinho só, um golinho, no final, depois. De verdade, os meus exames nunca estiveram tão maravilhosos. Né? Quem olha, né? Eu já escutei, ai, que ódio dos seus exames. É isso mesmo. E, Renato, você percebe essa diferença com os alimentos? Olha, diferentemente do que a Patrícia falou, a salada é a última coisa que me interessa. Eu não consigo comer muita salada mais. Tive dificuldade, demorei quase 2 anos para conseguir comer arroz. E olha que o arroz faz parte do prato de todo bom brasileiro, né? Hoje eu consigo comer umas 3 colheres de arroz. Eu comia antes da cirurgia meia pizza. Eu continuo comendo hoje meia pizza. A diferença era que antes era da grande e hoje é da individual. No máximo 2 pedaços chutando alto e uma pizza de abobrinha ainda, né? Que os italianos me perdoem. Mas eu consigo hoje desde a cirurgia, quando eu comecei a comer o sólido, muita proteína, muita carne, muito frango, muito peixe, das 3 refeições diárias, as 3 tinham que ter um desses elementos, e isso se mantém até hoje. Lógico, com o passar dos anos, você consegue incluir alguns outros elementos que você não conseguiu no passado. Vai um pouco mais de salada, que eu evito, deixo para o final, um pouquinho mais de arroz, um pouquinho de purê, um pouquinho de algumas outras substâncias que me satisfaçam e me matem à vontade. E aí alguém perguntou sobre a vontade de comer e o paladar. E aí o paladar muda, mas a memória fotográfica sobre o que você gosta permanece, né? Então, você consegue agora, na linha do tempo, mesclar um pouco do que você gosta, mas sem o exagero, mas focando na proteína, na carne, no frango e no peixe. Então, de uma semana de refeição, uma semana e meia tem carne, frango, peixe. Né? Ótimo. Rosângela, queria perguntar para você um pouquinho dessa questão de mudança de hábitos, né? Então, queria que você falasse um pouco para a gente. Como que era a Rosângela antes da cirurgia, em termos de hábito alimentar, e como você sente que você é hoje, aí, depois de tanto tempo de cirurgia? Bem, antes da cirurgia, eu fiquei 10 anos experimentando dietas, das corretas às mais loucas. E bem próximo da cirurgia, eu me chamava de Rosângela Pé de Alface. Porque assim, eu não consegui emagrecer de jeito nenhum, então eu fui reduzindo, e aí eu tava vivendo quase de alface e água, e não conseguia perder peso, porque ficava muitas horas de jejum. E no fim de semana, às vezes, eu me premiava com pão, eu gosto muito de pão, hoje eu gosto de olhar e de fazer, mas eu gostava de comer. E aí eu engordava no fim de semana, né? E aí durante a semana eu ficava doida fazendo de novo dieta para perder aqueles 2 quilos no fim de semana. Hoje eu tô quase vegetariana. No pós-cirúrgico eu comi proteína, como o Renato disse, eram todas as refeições. Mas com o passar dos anos, o meu metabolismo foi se adaptando tão bem à alimentação com menos proteína, que hoje eu
como proteína vegetal. Eu sempre coloco grãos nas minhas refeições, eu como queijo, eu como ovos, e como peixe e, eventualmente, carne vermelha. Já não como mais porco, não como frango. E os meus exames também estão de parabéns. Consigo hoje ter uma rotina de alimentação, assim, eu tomo um café da manhã muito bom, com frutas, iogurte, ovos, depois eu almoço e depois eu janto. É muito raro comer alguma coisa nos intervalos, isso era um hábito meu, de antes da cirurgia. Pós-cirúrgico, nos primeiros anos, eu fazia 5 refeições por dia, era a indicação, né, da gente comer parceladinho, e agora eu já voltei ao velho hábito, só que com escolhas e mantendo a saúde bem, mantendo o peso bem, então, e como absolutamente qualquer alimento, como de tudo, não tenho dificuldade. É claro que alguns alimentos, por exemplo, macarrão e espaguete, se a gente não mastigar muito bem mastigadinho, ele entala, né? Se você for comer muito purê, por exemplo, que desce rápido, tal, ele vai entalar, porque você vai engolir mais rápido do que o seu estômago vai absorver, então fica para cima da válvula. Mas, assim, é super tranquilo, super tranquilo. E só para o Fernando saber, hoje eu já consigo comer 260, 280 gramas, a depender do alimento. Ótimo. Lenilda, e para você um pouquinho, conta para a gente como que era seu hábito alimentar antes e como é hoje. É muito interessante essa questão do hábito alimentar, porque eu costumo dizer até hoje que a cirurgia foi aqui e não no estômago. Porque quando diziam para mim que a gente muda o paladar, que a gente muda o gosto pelo alimento, eu não acreditava. E, sinceramente, isso acontece até hoje. Não foi uma coisa que eu fiz a cirurgia e mudei meu hábito alimentar e depois, com o passar do tempo, foi voltando ao que era antes. Não, eu gostava muito de comidas, muito carboidrato, eu gostava muito de pizza. Hoje, eu não sou fã mais de pizza, hoje eu não sou mais fã de McDonald's, hoje eu não sou mais fã de muitas coisas que eu comia, e não é porque eu comia de forma errada, porque além de comer, eu comia muito e com frequência muito grande. Então, depois que eu fiz a cirurgia, teve uma coisa interessante, que não foi o que eu sou hoje em termos de ser seletiva na minha alimentação, não é porque eu fico me policiando, é uma coisa que flui naturalmente. Como de tudo, não tive, graças a Deus, não tive problemas de comer. Desde o início, naquela época, a gente voltava a comer sólido, depois de, se eu não me engano, 30 dias, diferentemente de agora. Eu até acho estranho, porque as pessoas fazem cirurgia, já estão comendo. Nossa, eu demorei tanto para comer. E hoje, Fernando, e hoje eu fico pensando, caramba, fazem 10 anos, vai fazer 11 anos, eu me alimento muito bem, eu como de tudo, tenho vontade de comer, até minha amiga fala, você não tem fome, você olha para o relógio e vê o meio-dia e diz, opa, estou com fome, vou comer, mas não é fome, é aquele hábito de comer naquele horário, porque eu sempre fui e sou uma pessoa muito metódica, então quando vejo o relógio, eita, estou com fome, vou comer, e não é, porque eu boto pouquinho, enfim, para mim, eu como macarrão, feijão, arroz, carne, o que vier, eu traço, numa quantidade razoável, que me satisfaça, e respondendo ao Fernando e aos demais que queiram, tenham essa dúvida, realmente a gente aumenta um pouco a quantidade, eu acredito que seja absolutamente natural, mas jamais a gente volta ao que era antes. Agora, só um adendo, isso tem que ser uma coisa que aqui, não é no estômago. Perfeito, Lenilda. Se me permite, concordo. Só fazer só concordo. Uma parte. Respondendo a Deise, que mandou no link aqui a quantidade de quilos que cada um emagreceu, aqui cada um emagreceu uma quantidade diferente, lógico, dependendo do tamanho inicial,
especificamente eu tinha 115 e perdi 47, perdi um pouco mais de quase 40% do meu peso. É, e a Pamela perguntou aqui sobre: tentei tantas dietas e decidi consultar o Dr. Rizzi. É, fica aqui o registro, e aqui são poucos pacientes, eu sei que a clínica tem isso aqui diariamente, mas se vale uma coisa, vale a pena na vida, é te conscientizar da necessidade de buscar uma ajuda, porque individualmente a gente não consegue este passo. E a ajuda foi no extremo, né? Eu estava com obesidade mórbida. No extremo foi a cirurgia. E se tem uma coisa que eu não me arrependo, foi isto. Então, respondendo a Pamela, que colocou no grupo aqui, a ideia de buscar, porque tentou outras alternativas, e acho que todas aqui tentaram outras alternativas, e por uma questão de vida, etc, etc, não conseguimos o êxito nos tratamentos normais. E não me arrependo nem um minuto, nem um segundo, de ter feito a cirurgia. Só respondendo aqui as pessoas que estão... E aqui, de novo, né, a mãe do Fernando botou um outro parabéns aqui, né? Show. Renato, até aproveitando que você está aí... Acompanha... A mãe do Fernando aqui a live, porque... parabéns a todas essa equipe, os que fizeram a cirurgia, estão saudáveis e com autoestima elevada e com saúde. Obrigada, dona Norma. O Fernando já é nosso mascotinho aqui desse grupo. É o caçulinha. E até eu vi que ela... É o caçulinha. Estão perguntando aqui de quanto peso perdeu, etc. Acompanhe a live, porque no final eles trouxeram umas fotos, umas imagens que vocês podem ver. E aí eles vão contar um pouco mais desse processo da perda de peso em si. Natália, quer fazer alguma pergunta? Não, eu ia aproveitar o gancho do Renato, né, dando esse adendo aí na conversa, e queria te perguntar, Renato, sobre quem era o Renato antes da cirurgia e pós-cirurgia, relacionado com a atividade física. Em primeiro lugar, o Renato antes da cirurgia era o gordão, ponto. O Renato da cirurgia era o sedentário, fumante, e que não se preocupava com, em bom português, sem falar palavrão, porcaria nenhuma. Um pouco antes da cirurgia, eu fiz uns exames com o meu... fugiu o nome dele. O que cuida do pulmão. Não, o pneumo. O pneumologista, e aí ele me deu umas notícias não muito boas, e ali começou a surgir a ideia de me cuidar. Eu passei por um gastro, por uma questão X, passei mal num feriado por conta de uma feijoada, e aí eu fui encaminhado para um gastro, um excelente gastro, inclusive, professor da USP, e ele me indicou uma colonoscopia, e na colonoscopia eu peguei dois pólipos, né, dois pontos que estavam extremamente avançados, em questão de um ano eu teria um câncer no intestino e um no reto. Eu peguei dos 45 do segundo tempo, consegui retirar em tempo de exame ainda, e ali me caiu a ficha, e eu fui me cuidar para outros exames, e resolvi, após várias tentativas de dieta, com sucesso, resolvi buscar uma ajuda mais especializada. Não fazia exercício, até comecei a caminhar no parque, eu moro perto de Ibirapuera, enfim, e comecei a caminhar ainda antes da cirurgia. Passado 3 anos, eu faço parte de uma turma que a gente chama de turma das 5, porque 5 da manhã a gente está em Ibirapuera todo dia, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. A gente faz em média 2 horas ou caminhada de corrida todos os dias. Na semana passada eu falei que eu tinha me tornado um atleta. Já encontrei com a Natália algumas vezes no decorrer dos exercícios, e a cirurgia talvez tenha sido o ponto
a necessidade de caminhar para tirar os gases, enfim, do pós-cirúrgico, criou um gosto e uma necessidade que o dia que eu acabo, o dia do meu rodízio, enfim, o dia que eu não consigo ir caminhar, parece que meu dia não é o mesmo. Faz uma falta gigantesca fazer atividade física de manhã. Eu escolhi o horário da manhã por uma série de fatores, mas o dia que eu não começo o dia fazendo exercício, o dia não é o mesmo. Então, é aquilo. Vira o hábito e... A minha esposa pode até dizer, virou vício. Mas o dia que eu não faço, me faz um mal tremendo. Então, a minha relação com o exercício é gigantesca, gigantescamente diferenciada do que era antes e do que é hoje. Hoje, o dia que eu não faço me faz mal. Sendo bem direto. É a terapia, né, Renato? Terapia, exercício. Além do exercício, tem a terapia também, que é um outro ponto que a gente pode conversar num outro momento. É, uma outra live só disso. Mas o exercício é uma terapia muito, muito, muito benéfica. Concordo plenamente, Renato. Patrícia, queria saber de você um pouquinho, depois de tanto tempo de cirurgia, como que é o teu consumo das vitaminas? Se teve algum momento que você se enjoou de tomar tudo, ou você toma tranquilo, faz parte da tua rotina, como que é isso? Então, faz parte da minha rotina, eu tomo. Tem épocas que eu dou umas puladas, assim, eu fico uma semana sem tomar um polivitamínico lá, mas como eu sempre tive a minha taxa de anemia mais baixa, eu tenho que tomar o ferro direto, já aconteceu de eu precisar tomar o endovenoso, então eu sou cuidadosa com as minhas vitaminas, eu tomo, e eu tomo tudo que eu posso tomar, eu tomo. E ainda tomo vitamina para cabelo, para unha, eu tomo tudo de vitamina e eu me sinto muito bem, né? Então, é ótimo poder tomar só a vitamina, porque antes de operar, eu já estava com colesterol super alto, pressão já estava um pouco mais alta, eu não cheguei a ficar pré-diabética, mas os exames já estavam bem alterados, né? E fora a parte, né, eu travava a perna, não conseguia andar, e foi por isso que eu precisei fazer a cirurgia. Rosângela, e com você, como que é essa questão das vitaminas? Para mim é bem tranquilo, eu tomo multivitamínico desde a cirurgia até hoje, todos os dias, é um hábito no café da manhã, se eu não tomar parece que até que faltou. E durante o ano eu vou mesclando, às vezes, épocas, vitaminas para o cabelo, para as unhas, mas o polivitamínico sempre, a vitamina D todo dia e o cálcio todo dia. E não é nem em função da bariátrica, porque em função até da idade, né, eu já estaria tomando. Então, para mim é muito tranquilo e, como a Patrícia falou, eu fico muito feliz. Porque eu digo que eu não tomo remédio, eu tomo suplementos. E antes da cirurgia, eu já tomava remédio para o colesterol, já estava pré-diabética. E se não tivesse feito a cirurgia, provavelmente estaria tomando uma tonelada de remédios. Então, é bem tranquilo, tá na minha rotina. Às vezes a gente pula, como a Patrícia falou, esquece. Ou às vezes viaja, né? Fica alguns dias sem, mas eu sinto falta. Eu já cheguei assim a criar uma rotina tão grande e fui para a farmácia, né? Fui viajar e fui para a farmácia comprar o polivitamínico, porque, ai, nossa, eu esqueci de trazer. E aí as pessoas até brincam, mas se eu não tomar, você vai morrer? Eu falo, não, não vou, mas é que eu gosto. Virou hábito, vício. Perfeito, Rosângela. E com você, Lenilda, também é assim? Eu só tomo centro, não tomo medicação para cabelo, para unha, enfim, para nada disso, só tomo centro e whey protein por conta dos exercícios, mas não,
não sinto a necessidade e nem meus exames sinalizaram nenhuma necessidade de tomar outro remédio que não fosse esse. Natália, se me permite a intromissão aqui. Claro. Numa outra live a gente falou sobre a prática de exercícios e eu acho que cai vai bem no assunto agora. Eu comecei a caminhar um pouco antes da cirurgia e comecei a correr logo pós-cirurgia. E aí eu tive um problema no joelho, a questão de querer correr com aquele excesso de peso. E se a gente fizer uma comparação, imagina um saco de arroz. Eu perdi 9 sacos de 5 quilos de arroz. Então, imagina o impacto que isso que tinha no joelho, né? Então, eu fiz muita fisioterapia para o joelho. Eu tive problema não só no joelho, mas nos quadris, por conta do excesso de peso e no exercício não direcionado por um profissional. Fiz mais de 100 sessões de fisioterapia. Continuo andando e correndo, enfim. Mas a questão do exercício direcionado é muito importante. Sobre vitamina, hoje, Lenilda, só para complementar o que você disse, eu continuo tomando o Centrum, né, o complexo vitamínico. Eu tenho uma questão de tomar o complexo B, a vitamina B12, B6, enfim. Até tomei umas injeções no começo, porque estava muito baixa. E eu tomo alguns outros complementos que não têm a ver com a indicação da Natália, mas é questão de condroitina, é questão para o joelho. O meu ortopedista recomendou ácido hialurônico com mais algumas outras questões, mas por conta de eu ter exagerado no exercício enquanto obeso e que eu tenha danificado as questões das articulações. Mas fora isso, não tenho nada a acrescentar no que você disse. Eu só queria dar esse testemunho, porque você, quando faz a cirurgia e se empolga com a perda de peso, você fica louco e quer andar mais, quer correr, você quer virar maratonista, inclusive. Ainda vou fazer uma, tá? Mas é isso aí. É muito bom isso que você está falando, Renato, porque da importância dessa equipe multidisciplinar que a clínica do Dr. Risso tem. Na minha época, não tinha um fisicultor, não sei se hoje tem, mas na minha época eu também já tinha um personal. Mas o recado que eu daria para o pessoal hoje, diferentemente de quem engordou por ociosidade ou porque não gosta de praticar esportes, enfim, porque prefere mais outras diversões, que para mim esportes é uma diversão, mas diferentemente disso, um recado que eu daria é que tão importante quanto o médico, tão importante como o psicólogo, como a nutricionista, é um profissional da área de educação física. Por quê? Porque ele vai saber a evolução da intensidade que você vai fazer os exercícios, sobretudo para quem não fazia exercício, para quem já não tinha esse hábito antes da cirurgia. É importantíssimo que tenha consciência de colocar uma pessoa para te ajudar, para incentivar, porque eu sei que muita gente também não gosta de fazer exercício, e uma pessoa junto, incentivando, mostrando para você, porque tem dia que você não está querendo fazer determinado tipo de exercício, e você sozinho não consegue alternar de forma a trabalhar aquele mesmo conjunto que você gostaria de trabalhar e estaria programado para trabalhar naquele dia. Quando você tem um profissional junto de você, ele alterna os exercícios, você faz uma coisa de forma prazerosa e o resultado é muito mais rápido e contínuo. Isso, inclusive, foi objeto de uma outra live umas semanas atrás aí, né, Alessandra, né, Natália? Sobre a questão dos exercícios pós-cirurgia. E por uma coincidência, eu acabei dando um testemunho sobre a necessidade da qual eu não me preocupei de ter um profissional me acompanhando nisso. Isso não me fez desistir, pelo contrário, continuo lá, acordando às 4 da manhã, 5 da manhã, estou no parque, correndo, etc. Mas a questão do complemento, do suplemento vitamínico, tirando o que eu comentei, nunca mais tomei remédio para pré-diabetes, nunca mais tive que me preocupar com o ronco, e parecia uma motosserra, né?
que não existe mais. Nunca mais tive problema com nenhum outro tipo de remédio. Apenas com os complementos, com suplemento vitamínico. E se fica uma dica, é muito melhor tomar um suplemento vitamínico do que tomar um remédio para pressão, diabetes, colesterol, blá, blá. Ótimo. Não tenha dúvida, o Alexandre até postou. Aqui é uma troca, né? Remédio para diabetes e pressão ou vitaminas para o seu corpo se manter regulado. É uma escolha. Algum de vocês, exceto o Fernando, que não tem tempo hábil para isso, voltou a tomar algum remédio que tomava no pré-operatório? Não. Eu não. Eu não. Eu também não. Eu também não. Nada. Pelo contrário. Fernando, eu deixei... siga um exemplo. Fernando, para ficar a dica aqui, eu dormia em quarto separado por conta do ronco, por conta da apneia. E isso desapareceu, não existe mais, tá? A Karina estava melhorou até o casamento, né? Pois é. A Karina estava perguntando se a gente tem dor para fazer exercícios no pós-cirúrgico. Então, eu vou responder, né, por mim. Karina, eu sempre nadei e no pós-cirúrgico eu fiquei rato de academia, porque eu disse que no começo eu nunca gostei de andar, tá? Diferente do Renato, até hoje não gosto de caminhar, não gosto de correr. Ah. Verdade. Mas sempre gostei de nadar e de fazer outros exercícios. Gosto de dançar e vou fazer musculação na academia. Ia, né? A pandemia parou. Mas assim, não tinha dor no pós-cirúrgico. Eu fazia body combat e amava de paixão. E era muito, muito gostoso. Porque a gente fica com um ânimo incrível e não tem dor nenhuma. Patrícia, não. Você estava falando alguma coisa? Eu quero falar uma coisa, diferente deles, eu sempre detestei exercício físico. Até hoje eu não gosto, de verdade, sinceramente, eu não gosto. Eu nunca tinha conseguido fazer um exercício que me desse prazer. Aquele prazer que todo mundo fala, nossa, que delícia, vou caminhar, vou andar. Aquela endorfina, eu tinha ódio de alguém que falasse da endorfina pra mim, porque eu não sentia endorfina. Endorfina, onde tem isso? Vou comprar, porque não tem. Eu não sentia isso. E eu engordei por outros motivos, não foi porque eu comia demais também, foi por conta de hormônio, que eu tava tentando engravidar e tudo. Só que depois que eu emagreci, e eu tenho problema no quadril, por conta do excesso de peso, familiar também, mas por conta do excesso de peso. Tomo também, que nem o Renato falou, vitamina para isso, para cartilagem e tudo. E eu sinto a necessidade de fazer uma atividade física, só que eu não tinha conseguido descobrir uma. E eu descobri, é o Pilates. E eu fico feliz, e eu saio feliz do Pilates. Agora eu descobri a endorfina, então eu fico bem-humorada depois de fazer. É impressionante como muda a tua força, você fica melhor, bem disposto. Então, é questão de achar, né? Então, assim, tem alguém que odeia exercício e eu não fazia mesmo, e depois eu descobri que dá para fazer de um jeito bom, que você se sente bem. Então, era isso que eu queria falar, porque eu não gostava de exercício, e agora eu consigo gostar do Pilates. E eu faço com fisioterapeuta, por conta do meu quadril, não faço em academia. Então, tem a fisioterapeuta que me ajuda, e eu tô indo muito bem, eu tô ótima. A Natália é corredora, que eu sei, e ela vai concordar comigo. A melhor coisa de fazer caminhada e corrida é quando você para. A sensação de prazer após o término não diz o resto que ficou para trás. É extremamente prazeroso parar depois de 15 quilômetros, depois de 12 quilômetros, depois de 20 quilômetros. Se alguém fala, tem o prazer em correr, tá mentindo. Ele tem o prazer, ele termina de correr. Né? Não pode. Certo, Natália? Exatamente. Não, eu acho que é isso mesmo, Patrícia. Eu acho que você trouxe uma coisa muito bacana, né? Que é essa questão realmente do paciente experimentar, né? Porque hoje em dia a quantidade de modalidades de exercício que tem são infinitas, né? Então,
É, eu acho que uma vez que o paciente ele emagrece, eu acho que ele se sente até mais confortável de fazer qualquer tipo de exercício. É, então, sem dúvida, a obesidade dificulta muito a fazer qualquer tipo de esforço, de exercício. Eu acho que é extremamente importante fazer algo como um prazer, né? Então, como o Renato comentou, eu acho que o fato de acordar 4 horas da manhã para fazer alguma coisa que você não tem vontade, você não vai fazer, se você não gosta, né? Então, de fato, é algo, e nem todo dia, muito provavelmente, o Renato também está super afim de acordar 4 da manhã e... Mas a gente sabe que é pior não ir, né? Então, o dia que a gente não vai é infinitamente pior do que acordar às 4 da manhã num dia de chuva ou de frio. Então, uma vez que isso acaba fazendo, você descobre o que você gosta e isso se torna parte da sua rotina, é muito realmente prazeroso, é muito gratificante. Isso que o Renato falou realmente é... Isso é da corrida, eu acho. Que a hora que você realmente termina a sensação é de querer fazer, mais, né? Então, exatamente. É meio coisa meio que só quem faz entende. E aí, se me permitem, os corintianos que me perdoem, mas é que nem ser palmeirense, só quem é sabe. Excelente. Nilda, você ia falar. Não, eu ia falar exatamente o que a Natália falou, a questão de cada um descobrir dentro de si mesmo o que te dá prazer, porque não tem coisa mais chata do que você fazer as coisas por obrigação, você fazer as coisas porque, se eu não for correr, eu vou engordar, porque eu tenho que fazer isso porque todo mundo está fazendo. Não é bem assim. Você vê que aqui a pluralidade que já se apresentou aqui, o Renato gosta de correr, a Patrícia gosta de fazer o Pilates, a Rosângela gosta de dançar, eu gosto de jogar futebol. Então, assim, a pluralidade que cada um encontra, o que gosta mais de fazer e se sentir feliz fazendo aquilo. E uma coisa importante também que eu ia falar era a questão da consciência corporal, porque às vezes quando você não tem essa consciência, você extrapola e no outro dia você não consegue nem se levantar da cama. Então, ter consciência corporal e saber que tem limite, que não é porque você está magrinho que agora você vai fazer de uma vez só tudo que você não fez a vida toda. É um processo gradativo que você vai se acostumando e encontrando o seu limite e superando a cada dia. Viu, Renato? Eu vi. Ótimo. Mas é uma longa jornada, né? Eu disse que era uma jornada, né? Exato. A jornada é longa, né? E aí, Fernando, se me permite a provocação, todo mundo fala alguma coisa e gosta de fazer, menos você. Só não falta falar que você gosta de comer, né? Não, eu tava até pensando na resposta provocar, até pra Karina. Eu tenho... Não, tranquilo, eu tenho 2 meses, de semana passada complementou, e para ajudar na dúvida dela, assim, eu não senti dor alguma, eu operei na sexta, sábado eu tava em casa, sábado eu já fui caminhar no parque, domingo também, segunda fui para academia com o personal, que me ajudou bastante nos primeiros 2 meses, na verdade eu fiquei com ele 1 mês e depois eu me adaptei a uma outra atividade, eu não sei, não senti dor alguma, foi super tranquilo de fazer. Eu sempre fui atleta também, já corri minha maratona, já surfei, joguei bola, lutei jiu-jitsu, mas o peso me tirou do esporte. Porque eu tinha uma certa performance, jogava bastante bola, surfava, fazia, e minha prancha, quando eu entrava na água, afundava. Então, me tirou, me afastou um pouco do esporte. Então, eu estive no Rio de Janeiro há 15 dias atrás, eu voltei a surfar, peguei minha prancha, ela voltou a boiar, joguei bola. Então, eu acho que é um momento... Não só como a parte da alimentação, a parte da terapia que você faz, de tudo. É um conjunto de coisas. E o esporte, ele complementa, ele ajuda. E o fato de você estar se alimentando melhor, de você estar mais leve também, né? Eu emagreci, respondendo até uma outra pergunta, 23 quilos até hoje. Então, isso complementa muito, para mim, complementou muito, me ajudou, me apoiou. Quando eu comecei a fazer esteira, quando eu comecei a emagrecer e me alimentar bem, eu comecei a voltar a correr na esteira bem, fazer outros esportes, nadei um pouco. Então, assim, não que eu não fazia isso no passado, mas agora eu estou me sentindo melhor, estou me sentindo mais saudável, com paciência. Eu não queria, olha, eu já corri 30 quilômetros, não estou querendo correr 30 quilômetros hoje.
Eu estou querendo correr o que der para correr com o tempo, e faz uma falta o dia que você não corre, faz uma falta o dia que você não chega em casa cansado, ou então acorda de manhã e faz. Então é bem legal, parece que a Lenilda falou um pouco ali atrás, é uma cirurgia que mexe na cabeça, mas que mexe em tudo. Mexe na roupa que você fica melhor, mexe no prato de comida que você come menos, mexe no dia a dia, você larga os remédios que você tomava, e enfim, é muito bom, é um negócio incrível. Acho que conjunto melhora, faz parte, você acorda melhor, você dorme melhor, você incomoda menos pessoas de noite dormindo, é incrível. E aí, Fernando, só para complementar o que você falou sobre guarda-roupa, é impressionante essa mudança, né? Do meu guarda-roupa, eu consegui manter algumas peças. Eu já disse isso numa outra live e vou dizer de novo. Eu consegui manter só as meias que eu tinha. O resto foi tudo para o lixo, tudo para doação, tudo perdido. Troquei o guarda-roupa inteiro, tirando as meias. Eu até meia perdi, porque eu perdi um número de sapato. Eu tive que trocar o guarda-roupa inteirinho. Fiz duas entrevistas numa época, logo depois que eu fiz. Eu tenho uma foto, eu guardei uma blusa minha, que era impressionante. Cabia três Patrícias, né? Então, até sapato eu perdi. Eu tive que trocar tudo. Eu não troquei as meias. Tudo mesmo. Está com a mesma meia de três anos atrás? Eu também já fui sapato. O Renato está usando a mesma meia de três anos atrás. Essa é velha? Não. Está gastando pouco essas meias, hein? Eu só não precisei trocar, né? Queria mandar um abraço para a Juliana, que fez a cirurgia ontem aí. Espero que esteja tudo bem. Eu falei com ela hoje, está tudo bem. Para minha mãe também. E uma das coisas muito incríveis que eu usava GG, estou usando M. Como assim? Que não tem... O que, que vai acontecer comigo? Vou desaparecer? Vou usar o quê? XP? Roupa de criança, daqui a pouco. Você vai comprar roupa de criança. Eu já comprei roupa na seção infantil. Agora, depende da confecção, é P ou M. Mas eu já comprei roupa na confecção infantil. Eu comprava roupa na GGG e eu consegui na última viagem para fora, eu consegui comprar lá infantil. É uma coisa, uma alegria sem tamanho, imagina que isso. Legal, né? E aqui estou vendo a Juliana mencionando aqui, dá para registrar, ela na semana passada falou que ia fazer cirurgia, ela mandou um monte de questões, estou vendo que ela é pós-operada. Juliana, boa sorte, parabéns, e se precisar de alguma ajuda, deve ter os contatos aqui, o que precisar de dúvida, tem que contar. Parabéns, a Juliana está ótima. Ela operou ontem, hoje eu falei com ela, mandei mensagem, ela está super feliz. Que bom. Bom, eu queria que vocês falassem. Um dia a Juliana vai estar aqui com a gente na live. Eu queria que vocês falassem um pouco, até porque isso é muito individual, o que mais mudou na vida de vocês. E o que, que vocês acham que poderiam ter feito diferente para ter um resultado melhor? Vou começar pela Rosângela, que tem mais tempo de operada. Na sequência, a Lenilda, depois a Patrícia, depois o Renato. E o Fernando conta até agora o que, que ele acha desse período que ele tem de cirurgia. Rosângela. O que mudou foi a disposição. Mesmo antes da cirurgia, mesmo antes de me tornar obesa, eu sempre fui preguiçosa para atividades. Eu fazia atividades, mas assim, meio forçada. E depois da cirurgia, eu descobri um prazer muito grande nas atividades físicas, menos andar e correr. Essa não consigo. Mas em outras atividades, isso mudou muito. Com relação ao paladar, à alimentação, eu não senti grande mudança, exceto de não gostar mais de carne. Mas eu talvez ache isso mais psicológico, em função dos animaizinhos, tal, que eu olho assim, já hoje para o alimento animal, né, é como um ser vivo.
Então, não tem a ver com o fato de mastigar da cirurgia bariátrica. Então, isso mudou. Antes eu era carnívora. E qual foi a outra pergunta que você fez, além da mudança? O que você faria diferente? Tem alguma coisa que você mudaria no processo para ter um resultado melhor? Olha, que você não aprendeu, nada. Né, nesses anos? É, isso. Eu, a única coisa que eu mudaria hoje, no presente, é fazer mais atividade física, porque eu ando muito preguiçosa. Mas isso foi em função dessa pandemia danada, que deu um break na gente, né? E durante esse processo de pandemia, eu passei muito estresse profissional, pessoal, por N razões. E isso me parou totalmente a atividade física. Então, isso eu mudaria, mas isso hoje, 14 anos depois. E antes eu mudaria era ter feito a cirurgia bariátrica antes do que eu fiz. Só isso eu mudaria, mais nada. O resto foi todo um processo maravilhoso, com todo o acompanhamento, como a gente faz até hoje. Excelente. Lenilda! O que mudou foi eu voltar a praticar esportes, que eu não estava conseguindo mais, porque quando eu fiz a cirurgia eu tinha 95, eu estava com 99 quilos quando eu fui procurei vocês, e aí eu pensei assim, não vou chegar à casa dos três dígitos. E aí eu perdi 5, quando fiz a cirurgia eu tinha 95, como eu falei na live anterior, com 95 quilos eu corria na esteira e chegava em casa e só voltava, se tivesse um tonel, me jogava dentro de gelo, porque as articulações doíam todas, e isso para mim já estava começando a deixar de ser prazer para ser só dor, né? E não vale a pena. E aí a felicidade que eu tive de poder voltar a praticar esportes, voltar a fazer coisas que eu não fazia mais por limitação física, isso para mim é impagável. O que mudou também é a forma de alimentar, né? Que me tornei mais seletiva. Então, se eu olho para um chocolate, tenho vontade de comer e sei que daqui a pouco tempo eu vou almoçar, eu vou preferir esperar e almoçar do que comer aquela coisa. Enfim, o que eu faria de diferente é... Não tem, Alessandra, porque eu fui com muita confiança fazer a cirurgia. Eu sabia a quem eu estava me dando para fazer aquela cirurgia. E, como eu falei, eu sou metódica, eu sou determinada e eu sou muito disciplinada. Então, tudo que o doutor Rizzi, assim como o Renato, tudo que o doutor Rizzi falava, e a Alessandra, que me acompanhou, eu fazia fielmente. E a dica que eu digo aqui para quem está nos assistindo é que cumpra o que a equipe manda, porque eles sabem o que estão falando. Se hoje nós estamos aqui, e não é nenhum puxa-saquismo não, sabe? Se hoje nós estamos aqui dizendo, mostrando o resultado, isso aqui é evidência, de que tudo que nós fizemos há 10 anos atrás permanece hoje, é porque teve uma equipe que acompanhou, teve uma equipe que orientou, que estudou muito para poder orientar a gente e ter o resultado que tem hoje. Então, por tudo isso, eu não mudaria nada, porque tudo que eu fiz, que me orientaram a fazer, a equipe toda me orientou a fazer, há 10 anos atrás, eu fiz e deu certo. Então, não tenho o que dizer de mudar. Só tenho a agradecer. Obrigada. Paty? Então, eu não mudaria nada, porque eu fiz, acho que talvez ter feito um pouco antes a cirurgia, antes de esperar o meu quadril realmente travar e eu ficar sem andar, ficar, sei lá, ter que me arrastar, esse tipo de coisa, foi uma situação que eu passei, que foi muito ruim. Mas, assim, eu cumpri fielmente todas as orientações. Fiz terapia, acompanhei com endócrino, com todo mundo. Eu fiz tudo direitinho. Como a Leandra falou agora, eu realmente cumpri tudo, não me arrependo de nada. Foi maravilhoso, mudou minha vida. Eu ganhei qualidade de vida. Eu achava que eu era feliz. Eu descobri que eu sou feliz agora.
porque eu não estava bom. Então, é tudo de bom, eu recomendo. E é isso que ela falou. Tem que seguir a orientação para você ter esse resultado depois de tantos anos. Né? Porque a gente escuta um monte de casos, a gente sabe de gente que reengordou, mas porque, né? Eu não sou médica, não sei dizer o porquê, mas eu acho que seguir direitinho a orientação, pelo menos para a gente que está aqui na live, a gente percebeu que dá certo, né? Gente, vamos lá. Primeiro ponto, a questão de você, logo de início, eu perdi 20 quilos no primeiro mês da cirurgia, de você poder amarrar o sapato, sem ter que colocar o pé em algum lugar, vestir a meia sem ter um problema, não tem preço. Eu ia falar isso. É a primeira conquista do pós-cirúrgico que você sente a diferença. Sentar com a perna de borboleta, com a perna dobrada. Cruzar a perna. Fazer isso aqui, ó. Fazer isso aqui assim, dobrar a perna. Não, não tem preço. Não existe. Deixa eu interromper só um minuto. Pode, Lenilda. Comprar a roupa que você quiser. Você poder escolher sua roupa em vez da roupa ela escolher. Dizer assim, é isso, eu cabo em você. Escolher isso é você chegar e escolher sua roupa. Escolher a loja, não a loja de escolher, né? Loja para gordo. Mas, enfim, o primeiro ponto aqui, Alessandra, e a Natália foi testemunha disso, porque nos exames que a gente passa no consultório com a Natália, tem que tirar a meia, tem que, enfim, fazer o peso, fazer os exames lá e falar, como é que eu coloco a meia de novo? A alegria de poder vestir a meia sem ter a necessidade de uma ajuda ou sem ter que te apoiar em algum lugar, não tem preço. A questão de você sentar e dobrar a perna, cruzar a perna e colocar a perna, cruzar a perna, não desse jeito, mas cruzar assim, não tem preço. E esse é o primeiro ponto que fez uma diferença notável, porque, como eu disse, no primeiro mês eu perdi mais de 20 quilos, e no mês seguinte era gritante a diferença e a possibilidade de fazer esse tipo de movimentação que a gente não fazia antes. E isso transcorre para todo o resto da vida, para toda a sua vida cotidiana, né? Então, o que eu diria, o que mudou foi a habilidade, a mobilidade que o peso menor me proporcionou. E aí a minha esposa deve estar ouvindo a live, vai ficar brava comigo, mas eu preciso dizer, eu passei a olhar para o Kama Sutra com outros olhos, que eu consigo fazer agora. E paro por aqui para não comprometer mais ninguém. Eu acho que um ponto importante do seu depoimento é que às vezes as pessoas pensam assim, que a cirurgia ela vai trazer enormes mudanças, né? Ah, no meu trabalho. E as pessoas esquecem de ter esse olhar para os detalhes que o excesso de peso compromete. Colocar uma meia, uma mulher comprar uma bota que não entrava na panturrilha, sendo que ela nunca pôde usar uma bota. Poder colocar um colar de tamanho, que é o tamanho que você encontra na loja, porque tem muito pescoço que não dá, né, para colocar nenhum colar de tamanho padrão. Ganhar a sua mobilidade, né, ganhar autonomia de fazer sua higiene pessoal, de colocar seu sapato, de a liberdade de escolher a sua roupa, de vestir o que quer vestir, e até a liberdade de se posicionar, né, frente às pessoas, que às vezes o excesso de peso faz com que a pessoa tenha receio de sofrer uma represália nesse aspecto, então ela se cala, ela aceita algumas situações, e ela se esconde atrás dessa capa protetora que é o excesso de peso. Então, acho que esses são ganhos que, ao longo do tempo que eu trabalho com obesidade, eu aprendi a enxergar que são extremamente valiosos e que são ganhos que
Só quem não tem acesso a isso, ou quem perdeu isso de alguma maneira, quando recupera, entende a vitória que isso representa. Então, quantos pacientes a gente não ajuda a colocar meia? Você pergunta, ah, posso te ajudar? Quer ajuda? Claro que a gente sempre faz isso de uma forma muito sutil e discreta, e para nós, é o nosso dia a dia, nós estamos acostumados com isso, mas claro que a gente sabe que para a pessoa essa ajuda, por mais que a gente esteja acostumada e se prontifique a fazer isso mesmo, ela fica constrangida e ela gostaria dela mesma fazer isso sem ter que ter essa necessidade de ajuda. Então, são ganhos em diversas esferas, física, emocional, mobilidade, qualidade de vida. Até o próprio Alexandre postou aqui, né? Ele escreveu que ele achou que a vida dele fosse ser mais cara depois de operado e hoje é mais barata. Além do ganho com a saúde, então também as pessoas têm essa inversão de raciocínio, né? De que vai ser mais dispendioso, mais oneroso, e na verdade não é, porque você economiza em uma série de outras coisas. E muitos aspectos na vida, eles passam a ser ressignificados. Sim, e Alessandra... Fernando, assim, permita, só, oi? Só, antes do Fernando, só, eu fiz um comentário aqui, a minha esposa mandou uma mensagem no WhatsApp aqui, me dando uma bronca por ter falado o que eu falei, mas que ficou muito melhor a vida, ficou. Vida que segue. Com certeza. Botou uma outra bronca, mas ok. Fernando, cuidado com o que você vai falar, sua mãe está aqui ao vivo. Renato, você não pode fazer esse tipo de coisa, não. Tem que me concentrar agora para lembrar da minha resposta. Acho que ele até está com as feridas na orelha mordida, tá, o sorriso aqui está mordendo de uma ponta a outra, meninão. Não, vamos lá, mas eu acho que os aspectos positivos são em várias áreas. Eu, particularmente, depois da minha cirurgia, e aí não só por causa do peso, mas em alimentação, exercício, e aí tratamento, e a terapia, e a equipe multidisciplinar, eu fiquei mais produtivo no trabalho, no dia a dia, me organizo mais, eu tenho mais tempo para fazer coisa. Estou aprendendo e estou vendo bastante esse resultado. E se eu tivesse que deixar de fazer, se eu tivesse que mudar uma outra coisa, uma eu até mudei um pouco antes da cirurgia, foi um puxão de orelha que a doutora Alessandra me deu, quando eu estava fazendo despedida de alimentação. Mandei uma foto para ela, eu tomando cerveja, comendo hambúrguer no almoço, ela brigou comigo. Aí eu peguei isso um pouco antes da cirurgia. Mas eu não teria falado para ninguém. Assim, sendo bem honesto, eu chegaria em casa com a dieta que dá para comprar hoje, também mais prática, eu não sei na época de vocês, menina, mas hoje eu comprei dieta para 14 dias com tudo, não precisei coar nada, fazer nada e tudo mais. Voltei a trabalhar no outro dia, não tirei dia nenhum, então assim, eu não teria falado para ninguém, porque por ser muito desconhecido, e na minha família teve um caso, foi meu irmão que fez há 17, 18 anos atrás, e foi muito traumático, porque ele passou 7 dias na UTI, ele abriu a barriga, foi muito ruim. Eu não teria falado para ninguém, eu teria chegado em casa com a dieta debaixo do braço, falado, pessoal, operei, ou então nem teria falado para ninguém, assim, porque tem muita gente que tem opinião formada e acha que sabe bastante. E olha que eu falei para pouquíssimas pessoas, e a maioria das pessoas que eu falei me apoiaram, assim. Mas eu não teria falado nada, né? Até hoje, assim, ah, tá, fez dieta, porque... hoje em dia eu já não ligo mais, mas quando você está recém-operado ou está a operar, você está muito com muito sentimento, você está muito preocupado, você está desconfiado se vai dar certo ou não. E tem muita pessoa que fala que não vai dar, você nunca mais vai comer, você nunca mais vai beber, e o rodízio, e isso. E aí você dá muita importância para esse tipo de coisa. Hoje eu não sinto falta nenhuma. Mas se eu pudesse mudar, eu não teria falado para ninguém. Que do resto foi tudo perfeito. E hoje, Fernando, já que você tocou nesse assunto, outra bronca? Veio um WhatsApp aqui agora. Tá muito custoso. Fernando,
É, já que você tocou nesse assunto, né, de não falar para ninguém, hoje, depois da sua cirurgia, como é que é a reação das pessoas que não reagiram tão bem no seu pré-operatório? O que elas acham hoje? O que mudou? E depois eu gostaria que se mais alguém aqui não contou, compartilhasse essa experiência, ou quem contou e teve apoio também contasse isso, que isso é um tópico que rotineiramente nós abordamos e falamos com pacientes no consultório. Eu sou muito independente, né? Eu operei, assim, não sozinho, profissional. Assim, minha esposa tinha um compromisso já que estava agendado, e eu que marquei a cirurgia para a data do compromisso dela. A responsabilidade foi minha, eu fui sozinho. Eu escolhi, eu decidi, e eu peguei e fui. Quando a pessoa chega para mim e pergunta, principalmente as pessoas que são muito formadoras de opinião, mas você é maluco, você fez cirurgia. Eu falo, por que eu sou maluco? Ah, não, porque você não vai poder comer. Quem disse que eu não como? Eu fico tentando estimular a pessoa para que ela pense no que ela está falando. Para falar, mas por que você acha isso? De que forma você acha que eu não estou bem e eu não vou ficar bem? Ah, você vai ficar com cara de doente. Como assim cara de doente? Eu estava doente. Sabe, agora eu estou, não tenho mais problema de triglicérides, colesterol e nada, assim, sabe? Então, eu continuo, as pessoas falam, algumas não, mas... É unânime, as pessoas quando me encontram e eu falo, eu não tenho vergonha de falar, e eu falo mesmo, olha, eu operei, eu fiz cirurgia, no começo eu até usava metabólica para ser menos chocante, porque todo mundo faz uma cara, bariátrica você fez, não precisava, mas hoje em dia eu falo, e falo com maior prazer e maior orgulho, não é doença, não é problema, você fica saudável. Eu escutei aqui uma vez, assim, Eu não vejo nenhuma pessoa com obesidade com acima de 70 anos. E o meu propósito na cirurgia foi exatamente viver mais do que 80 anos. Viver com qualidade, viver sem tomar remédio, viver sem restrições. Eu viajo muito de avião, e para viajar de avião era um problema. Então, não foi porque eu só queria fazer cirurgia pelo peso, mas é pelo conjunto de coisas, entendeu? Então, quando eu falo para as pessoas, eu tento... Legal, eu gosto de ouvir outras opiniões, mas tá bom, vai me julgar e criticar porque eu não entro no rodízio japonês e como 110 peças, sabe? Fala alguma coisa que seja produtiva, eu converso. E assim, e muita pessoa já está vindo, indiquei de algumas pessoas para o consultório, e porque, de fato, a gente, quando não conhece alguma coisa, a tendência é julgar, é criticar, é ter preconceito, né? E a gente vive num país que todo mundo... quer julgar, quer criticar, se você está rico é porque você fez alguma coisa ilícita, se você está pobre é porque você não vale nada. Então, a comunidade que a gente vive hoje, ela está julgando tudo, a toda hora, a todo momento. Se a pessoa tem um casamento, ela não faz nada. Então, eu sou muito liberto. Quando a pessoa fala alguma coisa para mim, eu falo mesmo. Falo, olha, mas por quê? Porque eu estou saudável? Porque eu não tomo mais remédio? Porque minha vida está boa? Porque eu vou viver até mais de 80 anos? Se me permite dar um complemento dessa questão, eu disse semana passada, e vou repetir agora, que a questão de ter feito a bariátrica pareceu que eu estava burlando alguma coisa. A Alessandra até me disse, mas você fez um bypass. Mas é aquilo, parece que eu fiz alguma coisa ilícita e indevida. Pelo contrário, eu burlei a questão de ser insaudável buscando um outro caminho para ser saudável. E a cirurgia foi a melhor coisa que eu fiz, buscando a questão da... Eu disse outro dia, numa outra live, a questão de uma busca de uma longevidade, buscando ser uma longevidade saudável. Eu me imagino, estou com 52 anos, 51 anos hoje, me imagino com 80 caminhando e correndo ainda. Graças ao primeiro ponto, que foi buscar combater a obesidade, que era um caminho para uma série de outras doenças. Então, o que você disse, você não burlou. Dá a impressão de que fazer a cirurgia, você burlou o caminho. Pelo contrário, você buscou um caminho que te fazia bem, porque outros não te fizeram. Esse é o ponto que precisa ficar muito claro para todo mundo,
E para quem está ouvindo a live no intuito de faço ou não faço, pessoas para falar mal vai ter muitas, mas só você vai saber o quanto isso vai te fazer bem. E assim como a maioria de pessoas que eu já ouvi aqui, e a gente tem até no material, ver que o primeiro passo eu dei, eu passei 10 anos fazendo dieta. Eu fiz 10 anos de dieta, de tudo quanto é que vocês podem fazer, falar, eu fiz, eu emagrecia, dava uma boa resposta, mas aí, tempos depois, eu engordava tudo e engordava mais, entendeu? Então, eu acho que você, sei lá, a gente é responsável pelo nosso exato, mas a gente também não pode ficar escutando. Sei lá, para mim foi muito positivo, sabe? Eu não tenho o que negar. Eu acho que eu ouvi os lados negativos de muita gente, mas eu não ouvi uma pessoa que falou: olha, eu me arrependo. Foi ruim para mim. Olha, sei lá, tem a fístula que todo mundo tem medo, tem a eu não vou comer mais, tem aqueles monstros que as pessoas: olha, mas eu bebia para caramba e agora não vou poder beber. São escolhas, né? A minha escolha foi viver com qualidade. A minha escolha foi viver mais do que 80 anos, eu tive algumas escolhas, assim como a do nosso amigo Renato, foi ler o Kama Sutra, a minha foi outras coisas também. A minha esposa vai me matar por causa disso, mas ok. Eu escutei também, ai Patrícia, você não é obesa o suficiente para fazer bariátrica, porque eu tinha, sei lá, 105, um pouco mais que isso, não era super obesa. Então, ai, crítica, você pode fazer dieta, mas só eu sei o dia que eu travei o quadril e eu falei, não dá, eu já cansei, já fiz dieta, já fiz de tudo, e agora eu quero qualidade de vida, né? Então, e agora sim, claro, a família se preocupa, a gente sabe disso, né? Porque tem o que envolve aquela coisa, mas foi sensacional, foi muito bom. Agora a minha mãe fala, ai filha, ela fez, devia ter feito mesmo, que bom, como ela está saudável, né? Então isso a gente acaba contagiando em torno, né? Que bom que fez porque está saudável, que boa escolha você fez. Show de bola. Eu escuto muito as pessoas falando assim, puxa, que sorte que você teve, que a bariátrica deu certo para você. Como se para outras pessoas também não desse, sabe? Assim, as pessoas ainda encaram como se você fez uma cirurgia de alto risco, invasiva, você mudou completamente a sua vida, mas você deu sorte porque deu certo. E é um absurdo, porque assim, eu também fiquei 10 anos por todos os métodos convencionais e exercícios tentando emagrecer e eu não tinha o efeito sanfona, eu simplesmente não emagrecia. E para mim foi assim, renascer, é poder viver e envelhecer, né, feliz. E o Fernando, aproveitando que esquece que sua mãe está ouvindo a nossa conversa. Aproveita o que eu disse e treina o Kama Sutra, que vai fazer um bem desgraçado. Pode deixar. Não, segundo que a Rosângela. A Rosângela falou que deu certo. Sua mãe tá ouvindo, hein? Sua mãe tá ouvindo. Não, pode deixar. Já tomei um puxão de orelha aqui. A Patrícia tá se esborrachando de rir. Não, mas uma coisa que eu fiz, Rosângela, nisso que você falou, de deu certo para você e tudo mais, assim, eu comecei a questionar. Porque existem alguns folclores, né? Ah, o cunhado do meu amigo fez e ganhou tudo de volta. Olha, o fulano ficou com bafo. Olha, o fulano tem isso. E ninguém nunca dava nome à persona, sabe? Eu tenho um irmão na minha família que 18 anos depois não teve peso, não tem problema nenhum e vive normal. E aí eu perguntava, aí quando eu falei, legal, quem é essa pessoa que você falou que teve problema? Ah, eu não sei o nome dele, é o cunhado do meu amigo que é fulano, do ciclano. Eu acho que é aquilo, as pessoas têm essa mania de querer julgar, de querer... É o conselho, né? O conselho é a parte ruim que a gente quer dar, que tem na gente. Eu conheço pessoas que não tiveram um bom resultado, não mantiveram a perda de peso, que têm problema com anemia, mas são pessoas que não entraram no projeto de vida que é a cirurgia bariátrica.
Como em qualquer tratamento convencional que a gente faz, a gente entra num projeto permanente. Não é qualquer dieta, não é para durar um mês, um ano. É uma mudança do hábito alimentar. E a cirurgia bariátrica é isso, é um projeto de vida, de qualidade de vida para o resto da vida. E as pessoas que não se envolvem, que vão para a cirurgia bariátrica achando que é um milagre, facinho de emagrecer, essas pessoas abandonam a sua equipe cirúrgica, não fazem acompanhamento, não fazem reposição nutricional, então elas acabam doentes e acabam recuperando peso. Por quê? Porque elas não mudaram isso aqui, ó. E a cirurgia bariátrica não é uma redução do tamanho do estômago como muita gente encara. Assim, tá bom, é fácil, agora seu estômago é pequenininho, não cabe a comida, por isso você emagrece. E não é isso, é menos do que a ingesta, é a satisfação, são os hormônios que mudam, é uma série de fatores. Verdade. Ainda tem preconceito, né? É a ignorância gera preconceito, né? Na verdade, então, assim, Rosângela. Oi. Na verdade, a cirurgia bariátrica é um passo de uma jornada, não é a viagem inteira. É o começo. Eu também conheço pessoas que, de fato, não é folclore, acontece, mas tem muito a ver com o que a Rosângela já falou. Abandona, quando a gente, pelo menos quando eu fiz, eu lembro das palavras do doutor Alessandra, de doutor Rizzi, isso é um projeto para a vida e estamos juntos para o resto da vida. E a gente tem que encarar isso dessa forma e não simplesmente, não, já fiz, não existe milagre, gente. A equipe faz a cirurgia, mas dali para frente depende demais de você, sabe? E se você não tiver a consciência de que dali para frente é com você, obviamente, com toda a orientação, com todo o apoio da equipe médica, que eu posso dizer com convicção, e os outros também aqui, fazem mais de 10 anos, e a hora que eu precisar, eles estão sempre à disposição, é impressionante, eu só tenho que agradecer mais uma vez, mas as pessoas simplesmente acham que é um passe de mágica, e as coisas não funcionam assim. As coisas são muito mais complicadas no sentido de você ter consciência de que aquilo você tem que levar para o resto da vida. Quando eu falei para as pessoas, quando eu fui me operar, mas eu falei de uma forma assim tão convicta que não abri espaço para tu vai mesmo, não. A convicção com a qual eu passei já deixou claro que não tinha retorno, era aquilo que eu queria e era aquilo que eu ia fazer. Então, tive muito apoio. E até hoje, como eu já falei, tem pessoas que participaram desse momento na minha vida e que hoje olham para mim e dizem, eu não consigo mais lembrar de como você era. Para mim agora tá isso aí. E as pessoas, assim como o Rosângela falou uma vez, e agora eu falo também, eu vou para a academia ou eu conheço novas pessoas e quando eu falo, elas não acreditam que eu fiz cirurgia bariátrica. Mas quem? Porque aí sim é folclore. Essas pessoas que fazem, ficam cadavéricas, ficam com um olhar caído. Claro, não tem um acompanhamento, não toma suplemento, não cuida da sua saúde. Acho que é só emagrecer e não pensa em emagrecer saudável, com saúde, né? Aí as pessoas olham e dizem, eu não acredito que tu fizesse cirurgia. Mas por quê? Porque a gente vê com evolução saudável, perdeu peso de forma saudável. Lenilda, só para complementar aqui, morreu o assunto, para aquelas pessoas que acharem que a cirurgia é uma questão estética, estão no lugar errado e desaconselho totalmente. Aquelas que entenderem que é um programa, uma jornada de saúde e que essa jornada leva muito tempo, elas estão no caminho, iniciando no caminho certo. Só para complementar aqui o que nós estávamos dizendo. Perfeito. E mais uma observação que eu queria fazer e que pode ser um tópico, né, de uma próxima live, quando o Renato estava falando da questão do Kama Sutra, etc., eu estava aqui pensando, a gente vai deixar disponível exemplares para quem quiser lá na clínica. Eu vi aqui. Minha esposa vai me matar. Até porque eu posso ver, né? A gente fala tanto de fazer exercício, é um exercício e tanto. E um ponto importante disso
Um ponto importante que o Alexandre escreveu aqui, que eu acho que é verdade também, é um outro mito que as pessoas falam, que piora o relacionamento, que piora o casamento. E está aqui um excelente exemplo para mostrar que não, que muitas vezes o casamento melhora, né? Melhora. O relacionamento melhora, o companheirismo, a parceria, e nada... Melhora a performance. Melhora tudo. Eu vou dizer uma coisa, Alessandra, a performance melhora assim que você não imagina. Eu posso falar uma coisa engraçada que aconteceu comigo? Seu marido não ficar bravo, pode falar. Não, não tem nada a ver com Kama Sutra, mas é uma coisa que... Mas ele está falando tanto. Que melhora aqui, hein? Melhora, comentando aqui, ó, Alexandre. Não tem nada a ver com Kama Sutra, mas tem a ver com autoestima e como a gente se enxerga e como a gente se mostra para as pessoas antes e depois da cirurgia. E marcou demais, porque o Alexandre operou... Olha esse depoimento. Um ano, 6 meses. De operada, estou em lua de mel. Tá vendo? Desculpa. Então, eu... Olha o seu marido aí, ó. Melhora. Deixa eu acabar de falar, Alexandre. Então, eu acompanhei, o Alexandre operou antes que eu, um ano e meio antes que eu. E ele tinha um sobrepeso gigantesco, e eu tinha muito medo dele morrer, de ter um ataque cardíaco, sei lá, eu tinha muito medo. E a gente começou a frequentar as reuniões, naquela época tinha um protocolo para você assistir tantas reuniões e tal. E uma vez, numa das reuniões, eu acompanhei o Alexandre, o Dr. Rizzi contou um caso de uma pessoa que operou e ela se transformou completamente. E a vida da pessoa mudou. E ela simplesmente vendeu tudo, comprou uma Harley e foi para o Acre. Quando o Dr. Rizzi me contou isso, eu entrei em choque. Eu falei, meu Deus, o Alexandre vai vender tudo e vai embora para o Acre. Não vai operar. Eu fiquei... Porque depois a gente não consegue mensurar a gente, como muda a vida da gente, né? Claro, obviamente, não, o Alexandre está aqui, está comigo, está tudo bem, está tudo centrado. Ótimo. Não, tá acabou super de elogiar, bem. Acabou de elogiar vocês. Exato. Então, assim, é para você ver como imagina quão reprimido essa pessoa era para poder vender tudo e ir embora. Eu imagino que ele aguentava, não conheço, não sei quem é. Mas isso acontece com todo gordo. Você acaba anulando alguma coisa, você acaba passando por cima de alguma coisa, tem a questão da simpatia, tem a questão de você ser mais bem-humorado ou ser o engraçado. O Renato já comentou isso na outra live, de, ah, ele era o gordo, era o engraçado. Aí depois que opera, você fica chato, mal-humorado, você fica feia, você fica... Então, você consegue ser você mesmo depois que você opera. Entendeu? Eu quis falar isso, não sei se eu me alonguei, mas uma coisa que me marcou, não, entendeu? E esse paciente que vendeu tudo, que comprou uma Harley, eu acompanhei esse caso, eu já estava trabalhando na equipe, isso é uma história antiga, e a esposa ia no consultório e ela cobrava, ela falava, cadê meu marido? A gente tinha que achar onde estava o marido, e na verdade, não é nem que ele era reprimido, é ao contrário. Quando ele viu a possibilidade dele fazer o que ele queria fazer com 18, 19, 20 anos, ele nunca teve a possibilidade, ele não foi fazer nada de errado, simplesmente ele foi dar o rolê dele de moto pelo mundo, e aí depois ele voltou para casa e está tudo certo até hoje, eu acredito que sim. Mas é aquilo que a gente fala, a pessoa às vezes ela se poda tanto que quando ela vê uma oportunidade... Ela não pensa, ela deixa o emocional fluir, aí estão os psicólogos, psiquiatras, etc., para fazer o contraponto também. Então, ó, quem está pensando em pegar a moto e fazer um rolê, eu estou aqui, vocês me avisem para eu poder coordenar com as famílias o que vai acontecer, me deixem informada do destino de vocês, viu? Pessoal... Eu preciso mostrar as fotos de vocês. Coloco o próximo slide. Coloco o próximo slide, que nós fizemos aqui uma tabelinha resumo de coisas que mudaram, de aspectos que mudaram nesse pós-operatório, nesse período, né, de 10 anos. Então,
aspectos marcantes. A via de acesso de cirurgia já foi aberta, as pessoas cortavam a barriga, ficava depois com uma cinta para segurar o corte, ficava aquela cicatriz, tinha ponto para tirar. Hoje em dia, a cirurgia por laparoscopia e até mesmo por robô, e já se usa um procedimento de ponto de cirurgia plástica, não tem nada para tirar de ponto, então isso caindo curativo já está tudo certo. Tempo de internação já foi cerca de 10 dias, e às vezes as pessoas iam para a UTI como protocolo, não tinha nada, tinha que dormir numa UTI. Hoje em dia as pessoas internam na noite anterior para conforto do paciente, para ele não ir com pressa, para ele chegar no hospital a hora que ele quer. Aí faz a cirurgia, a doutora gente sempre gosta de operar pela manhã, já voltou do centro cirúrgico, já vai passear, andar no corredor do hospital, dorme essa noite no hospital, alta de manhã, quem quiser pega a sua malinha e vai embora para casa tranquilamente, sozinho, andando pelas ruas de São Paulo ou não. E dreno, antes se usava dreno como protocolo, todo mundo colocava dreno, depois o dreno foi seletivo, e hoje eu vou dizer que eu nem lembro mais o último paciente que colocou dreno, não é rotina, ele é seletivo e é extremamente raro. Retorno, UTI já não tem mais, né? Hoje em dia ninguém vai passear na UTI por protocolo nenhum, já os pacientes vão sair andando do centro cirúrgico e cada um vai para o seu aposento, pega a sua chavinha, abre, entra no quarto e continua o passeio. Retorno às atividades, trabalho, dirigir, trabalhar, etc. Treinar Kama Sutra, antes era de 7 a 10 dias e agora imediatamente. A Alessandra ficou muda. Foi falar besteira aí, ficou muda. Voltamos aqui. Mas é isso aí, é imediatamente mesmo, como a Alessandra falou. Antigamente tinha até, né, essa, alguma restrição. Hoje em dia a gente considera como atividade física, então não só pode como deve, tá? E aí, João, vamos começar então colocando aí as fotos de vocês. Rosângela, vamos começar com você. Conta um pouquinho dessas duas fotos aí pra gente. Ah, olha, eu procurei muito fotos para comparar. E eu só tinha fotos atrás das pessoas, aparecia só a carinha, não tinha uma foto obesa para poder mostrar e comparar. Então eu encontrei essa foto de Ilhabela de biquíni, e só pela posição da mão já dá para perceber que, assim, eu sempre tentava esconder, né, de alguma forma. Sim. Eu estava pesando 102 quilos, e depois essa outra foto aqui, tô próximo da represa de Nazaré Paulista, provavelmente eu estava pesando uns 54 quilos. Uma diferença, assim, gritante, né? E pela carinha da foto onde eu estou mais magra, dá para ver a alegria, a felicidade que eu estava sentindo. E quando eu olhei para essa foto, eu pensei, nossa, como eu engordei, recuperei muito peso. Porque hoje eu tenho 60 quilos. Mas é porque estava no auge, né, da minha perda de peso. Que legal, que bacana. E o próximo slide ainda tem algumas fotos suas. Isso, são momentos, né, que eu selecionei de pós-cirúrgico, quando eu estava bem magrinha, que eu comecei a fazer trilhas e conhecer cachoeiras, e não parava mais em casa. A gente queria o tempo todo estar fazendo alguma coisa e... sempre na praia, e o meu hobby que eu desenvolvi, que foi a dança folclórica cigana. Então, meu marido é meu parceiro, companheiro, dança comigo, é meu parceiro em absolutamente tudo, e que bom que ele também gostou da dança. Então, hoje é o nosso hobby. E essa foto do meio de há um ano foi o Outubro Rosa do ano passado, onde nós fomos fazer a apresentação de dança, e eu resolvi doar os meus cabelos. Eu escolhi porque muita gente tem medo, né? Ai, cai cabelo, fica careca.
e eu tinha tanto cabelo que eu pude cortar, doar, e tá aqui, ó, um ano depois, eu cortei em março, antes da pandemia, ele já tá desse tamanhão, então não acaba o cabelo, ele cai um pouquinho no pós-cirúrgico, mas volta, cresce. E essa foto de braços abertos foi nesse evento, depois que eu cortei o cabelo, que me pediram para contar, né? Eu tive câncer de mama, então me pediram para contar a história, e eu estava agradecendo as pessoas, né? Tiraram essa foto linda, maravilhosa, que eu acho que me representa hoje, que é assim que eu me sinto, de braços abertos para a vida, feliz, participando, né, do mundo, abraçando o mundo com a minha alegria e minha felicidade. Tá de parabéns, Rosângela. Rosângela, parabéns. Parabéns pela tua história. Sem dúvida tem. Dá um livro isso, hein, Rosângela? Dá sim. Que legal, que legal. Bom, vamos para a próxima, então. Lenilda, conta para gente. Nossa Senhora. Vamos lá. Parabéns, Lenilda. Parabéns, Lenilda. Tá no mudo, Lenilda. Coloca, acho que deve estar com o seu... Aí. Nossa, gente, essa foto, assim, ela é bem emblemática para mim, porque foram três meses antes de fazer a cirurgia. Eu estava em Fernando Noronha. E eu sempre fui muito... muito bem resolvida comigo. E aí, tanto fazia eu estar com uma foto do lado direito, como a foto do lado esquerdo, eu tirava foto do mesmo jeito, se eu tivesse gordo, se eu tivesse magra, eu fazia pose, eu não queria nem saber, porque o importante era eu comigo mesma, sabe? E aí eu fui para Fernando Noronha, mas depois que eu vi essa foto, gente, tanto é que até hoje essa foto está nas minhas fotos favoritas, porque, para mim, ela foi um divisor de águas. E aí, me diverti muito, Fernando Noronha, aproveitei muito, mas o quanto eu poderia aproveitar se fosse hoje, né? E depois, essa foto aí, foi muito tempo depois da cirurgia, eu estou bem produzida, né? Cabelo com escova e tal. E podem notar que eu não precisei fazer cirurgia... reparadora. Eu tinha uma, como meu personal falava, tem a memória muscular, né, que o músculo fica escondido por trás da gordura, e aí quando você começa a fazer exercício aí, e você emagrece, aí começa a aparecer. Se perceber aí no braço, assim, está bem dividido. Eu tinha muito orgulho disso aí, tenho ainda. Então, foi um processo, assim, diferente, que isso aí eu levo para a vida. Eu vou até tirar depois uma foto disso daí e colocar também para guardar, porque está bem juntinho. Parabéns, Lenilda, muito legal, muito bom. Não, esse MOOC aí é de invejar mesmo, hein? Esse aí foi meu personal. Interessante que os meninos que trabalhavam comigo, ele dizia... Poxa, Anderson, faz isso com a gente também. Aí ele é muito humilde, né? Ele falava, não, mas isso aí não fui eu, não, gente. Isso aí ela já tinha, eu só fiz voltar a aparecer. Que legal, que bacana. Mas tem mais uma aqui, foto que dá para ver aí. Tem mais fotos da Lenilda. Ótimo, ah, que legal. Isso aí, eu me transformei numa corredora. Esse rapaz que está junto é o José Carlos, hoje meu personal aqui em Recife. Essa aqui é Nara, também fez cirurgia bariátrica depois de mim. E aí ela é médica, me acompanhou na cirurgia junto com a equipe médica. E hoje ela corre, gosta mais de correr do que eu. E um detalhe também, ela amava Coca-Cola. Ela... Tipo assim, eita, tá faltando isso em casa. Não, daqui a pouco eu vou fazer compras. Tá faltando Coca-Cola, ela corria. Hoje, ela trabalha na Coca-Cola. Tem uma geladeira dentro da sala dela que fica repleta. Ela não consegue mais tomar Coca-Cola. Culpa é sua, hein, doutora Alessandra? Lenilda, e aí, e é uma pessoa sensacional também, né? Uma pessoa, assim, que super disciplinada, cuida muito da cirurgia dela,
Uma pessoa incrível. É verdade. Como bom amante do futebol, eu estou vendo ali que está com o símbolo do esporte, o leão ali, o símbolo do esporte. Sim, mas, assim, sim. Daqui a pouco eu vou mostrar vai aparecer uma foto mais bonita, mas ok, vida que segue. Tá bom. E aqui é minha paixão, não, né? Minha paixão hoje é correr, né? E andar de bike. Hoje eu e ela, a gente anda 36 quilômetros por dia e nessa paisagem maravilhosa aí. É minha motivação. Muito bom. Mas a Lenilda que eu conheço está por vir, a foto dela. A grande torcedora. Olha a diferença, gente. Diga aí. Ai, ai, ai. Minha gente, olha o tamanho do braço. Olha o tamanho do braço. Essa foto eu tirei dentro do Esporte Clube do Recife. E a gente assistiu um jogo e assisto todos, viu, Renato? Também assisto. Eu sou sócia também. Aí a gente foi e note, mesmo eu gordinha, eu tirava foto e muitas. Não tinha isso comigo, não. Depois, quando eu olhava, eu, meu Deus, como eu estou horrível, mas tirava de novo. Agora, vê a diferença do braço, vê a diferença do rosto, do pescoço. Minha gente, é absurda a diferença. Gigantesco. É outra pessoa. Diga aí. Até a cor do cabelo mudou. Foi, mudou tudo. Cortei cabelo também. A gente tem vontade de mudar tudo. Mas são, ó, essas fotos, é bom que a gente guarde, porque para a gente pensar, não esquecer o que a gente era antes, para não querer nunca mais voltar a isso. Pois é. Eu tenho muito orgulho dessa caminhada. E é por isso que eu sempre penso que daqui para frente é cada vez melhor. E tem mais fotos pela frente. Pode passar, João. Não é da Lenilda agora. A Cláudia não está aqui, né? Quem é esse moço? Que camisa bonita, essa mais magrinha aqui, ó, que bonito, Lenilda. Caramba, olha a diferença também. Exato. Eu fiz questão de mandar duas fotos de camisa azul para ficar bem diferente. Apesar que a camisa azul do lado direito é do Palmeiras ali, né? Todo lado da taça e tal. Mas olha a diferença. Gente! Pintou o cabelo, foi Renato. Não. A idade avançou, a idade chegou. Ah, foi naturalmente, né? Ah, nas reuniões presenciais que a gente fazia, aparecia essa primeira foto aí, e a psicóloga dizia assim: vou apresentar para vocês duas bolinhas. E mostrava essa foto. Aí depois eu entrava no meio assim, magrinho, o pessoal falou: nossa! Olha a diferença. É um orgulho para todos nós, né? Com certeza. Faço que. E detalhe: o pessoal perguntava se tinha flacidez, sobra de pele, e eu fazia questão na reunião presencial de levantar a camisa e mostrar. Vocês acham que. Não fiz cirurgia, e mostrava. Sem camisa, e o pessoal assustava, mas eu falava assim, ó, não fiz cirurgia de pele, dá uma olhada. Isso foi o que motivou, e escutei isso em algumas outras reuniões, alguns pacientes a fazerem a cirurgia. Falou, cara, ficou muito bom e não fez cirurgia. É uma diferença gritante. E, de novo, né, me chamaram hoje de garoto propaganda, eu falei, mais propaganda do que garoto, né, porque já não tem mais idade para ser garoto. Mas você vê, uma pessoa, agora eu trago de volta para mim, uma pessoa que foi atleta a vida inteira, teve um corpo como foi na outra foto, e de repente se vê daquele jeito, imagina. Sim, mas a questão toda, Lenilda, é o seguinte, se o que me fez bem puder motivar uma pessoa, já estou contente. Claro, aí, com certeza. O porquê que eu participei de algumas reuniões presenciais e participo de todas as lives que a Alessandra e a Natália me chamam. Se o meu testemunho servir de ajuda para alguma pessoa, que sirva, porque para mim foi muito bom.
Claro, eu participei quando eu morava em São Paulo, eu também ia para as reuniões depois, só para dar meu depoimento, que eu acho fundamental. Mas o melhor dessas duas fotos aí é aquela, aquele símbolo que tem ali em cima, ali, o pezinho ali, mas ok. Tá certo, parabéns. E detalhe, eu fui conselheiro do Palmeiras, então eu falo de carteirinha. Nossa, devia ter continuado. Um dia eu volto, um dia eu voltarei. Pode passar, João. Quem é? Uau! Eu! Eita, Pátria! Realmente, não era muito gordinha, não. Ainda bem que não apareceu do Alexandre, né? Eu fiquei um pouquinho... Eu fiquei um pouquinho... Tinha uma foto de nós três, mas eu quis colocar uma foto só minha. Eu estava com a Catarina, eu procurei outras fotos, como as meninas falaram. A gente ficava se escondendo, não foi fácil achar uma foto que aparecesse pelo menos uma parte do corpo. A gente estava sempre só com a cabecinha. Eu ainda não tinha alcançado o peso quando eu fui fazer a cirurgia, eu engordei mais daí dessa foto. Estava em Águas de Lindóia, passeando. E agora, o hoje, que foi essa foto que eu tirei agora recente, no feriado agora, em Paraty, que eu fui uma viagem com o Alexandre. E aí a diferença tá aí. Dá para ver. Com certeza. Nossa, parabéns, Gil. E parabéns a Rosângela também. Sim. Ah, obrigada. É. Parabéns para todos nós, né? Para todos nós. Para todos nós. É verdade, viu, Patrícia? Parabéns. Verdade. Todo mundo está de parabéns, gente. Bem legal mesmo. Eu confesso que eu fiquei um pouco assustado quando o Renato falou que chegou na frente do palco, levantou a blusa e mostrou. Não mostrei o negócio não. Para aí que minha esposa fica brava. Peraí, vamos devagar. Não, mas é isso aí. Mas o que o Renato falou é verdade. A gente tem uma vontade de querer ajudar, de mostrar. Que tem pessoas que sofrem um pouco com... Sofrem um pouco não, né? Sofrem bastante com isso. E quanto fez bem pra gente, e o quanto é legal ver que não é um problema, não é uma dor, não é um atalho, né? Não é roubar, não é fazer. Pelo contrário, é vida, é qualidade de vida. Bem legal, parabéns, todo mundo tá de parabéns. A grande questão é o seguinte, não é um atalho, não é cortar o caminho. Isso leva a umas outras consequências que ninguém enxerga, mas é uma opção por saúde. E isso é que faz toda a diferença. Sim. Não, isso é incrível. É muito, muito inspirador, eu acho, todas as histórias que vocês contaram. Eu acho que cada um tem a sua, né, as suas experiências, claro, mas é muito, muito inspirador mesmo para a gente... se manter saudável, né? Acho que para as pessoas que pensam em fazer ou que já fizeram, e eu acho que se manter nesse projeto que a gente chama, isso é muito bacana, e eu acho que vocês são exemplos aí de cada um na sua, do seu jeito, cada um, né, com seu esporte, com a sua válvula de escape, com suas motivações, se mantendo saudáveis, né? Eu acho que isso que é o mais... bacana para a gente como equipe ver vocês depois de tanto tempo assim, felizes, saudáveis, é isso que a gente busca para todos os pacientes e vocês são exemplos aí vivos disso e é super gratificante realmente, obrigada por vocês estarem aqui com a gente. E se me permita só o último comentário, é muito comum o médico, nossa nutricionista, o nosso médico, dá uma bronca na gente por algumas coisas que a gente não faz. Mas vai ser a primeira vez em live que um paciente vai dar uma bronca na nutricionista. Você sumiu do parque, não te vejo mais. Sumi, do parque eu sumi, mas não dos treinos. Dos treinos eu estou indo, mas do parque... Foi só para pegar no seu pé, tá? Foi só para pegar no seu pé. Mas tá certo, é isso aí. Tem que estar junto sempre, né? É isso aí. Obrigada. Pessoal, depois. Eu nem sei como agradecer a presença de todos vocês. Foi uma live, eu não vi a hora passar. Quando eu vi, já tinha passado aqui. Foi muito legal conversar com vocês.
Obrigada, é muito gratificante para nós, para a equipe, poder fazer parte dessa história de vocês. É, eu acho que uma mensagem muito legal que vocês deixaram é que não é milagre, a cirurgia não é pílula mágica, a cirurgia ela é o pontapé inicial e as pessoas têm a escolha, a oportunidade de escolher qual o caminho que ela quer seguir, quem cuida, quem mantém essa energia toda que vocês depositam, né, na cirurgia, é ativa, é a pessoa que tem o melhor resultado. Então, não existe para uma pessoa, ela funciona para outra, não. Ela funciona para todo mundo, desde que a pessoa cuide, né? Uma amiga minha que é psiquiatra, ela postou, ela fez uma postagem que eu identifiquei com o que a gente ia falar nessa live. Ninguém vê a hora que você acorda, né, Renato? A sua correria, as privações e a disciplina. As pessoas apenas se impressionam com suas conquistas, como se elas brotassem no quintal. E é verdade isso, né? As conquistas, elas não brotam, seja sucesso profissional, seja pessoal, seja essa questão do emagrecimento, a gente tem que cuidar. Eu gosto sempre de trazer a imagem de uma plantinha. Você tem que plantar, regar, cuidar todo dia, colocar no sol, colocar adubo, mexer a terra, sei lá mais o que tem que fazer. Mas muita coisa a gente tem que fazer para o resultado ser duradouro, para esse resultado ser efetivo a longo prazo. E quando ele não é efetivo, procurar uma equipe que conhece isso, porque nós respiramos esse assunto todo dia. E, de repente, fica mais fácil direcionar para que a pessoa volte a fazer escolhas melhores. Então, não tenham vergonha, não tenham nenhum pormenor de procurar a equipe. A equipe está aqui para isso, para ajudar vocês. E a próxima live vai ser um tema polêmico, que é a questão do alcoolismo e cirurgia bariátrica. Então, queremos convidar a todos a participarem. E depois, a última live desse ano vai ser o papel da família na cirurgia bariátrica. Então, dona Norma já está convidada. Renato, como que a sua esposa chama? Ela acabou de escrever aqui, Maria Aparecida Brandão, depois de todas as... Maria besteiras... Aparecida Brandão. Alessandra, Brandão depois de todas as... Convidada. Ah, ela está aí, ó. Ah, querida, obrigada. Apesar de todas as besteiras que eu falei, se ela mandou aqui a meia, eu estou bem na foto. Sim. Hoje tem Alessandra. Então, hein? Pamela. Talvez Alessandra, sim. A Pamela está cobrando as fotos do Fernando, está perguntando aí no chat. E o Fernando calma. Calma. A Pamela está pedindo. Ainda tem bastante para perder. Ele ainda tem bastante para perder. Fernando, o primeiro mês eu perdi 20 quilos. Mais 6 meses eu perdi mais 27 quilos. Então, você tá daqui a 10 anos, aí quem vai estar aqui é o Fernando. É, eu perdi 45 no total. Eu perdi 47. Ó, Neiva está convidada para a próxima live, para a live da família. Alexandre. A Alexandre está convidada também. Maria Aparecida já está convocada. Brandão, Carlos. Todo mundo convidado para a próxima live. E incluo também a Nara, que é parceira aí, corrida, vai com a Lenilda para todo lado, apoia. Elas montaram essa dupla. Então, Nara também está convidada, tá? Para vocês fazerem a live sobre o papel da família na cirurgia bariátrica. Mas a nossa convidada especial é a Maria Aparecida Brandão. Não pode nossa live. Vai dar divórcio. Não, vai dar melhor nesse casamento. E em janeiro, já traz o exemplar do Kama Sutra, João. Opa! Já estava na nossa programação e eu reforço que em janeiro nós teremos uma live sobre sexualidade e cirurgia bariátrica, que é um ponto super importante também.
Renato está em todas. O Renato está em todas. Ele se encaixa em todos os temas. Né? A minha esposa rindo. Renato. Eu acabei de Renato, não esquece de bater um ponto, hein? Não esquece de bater um ponto, porque você já faz parte da equipe da Bem-vinda. Clínica. Aí me chamaram, eu fiz a propaganda e falaram assim: você está o garoto propaganda. Eu falei, mais propaganda do que garoto, né? Mas ok, vamos lá. Não, com certeza. Pessoal, muito obrigada. Foram duas lives sensacionais. Eu nunca imaginei que a gente fosse conversar. Obrigada. Duas horas, olha a minha cabeça, eu programei uma live para tudo isso aqui, impossível, né? Vocês fizeram um show aqui com a bariátrica, valeu. Muito obrigada a todo mundo que esteve presente. Obrigada, muito gente, obrigada. Foi ótimo. Foi ótimo. A você, João, foi excelente, sensacional. Fernando, espero sua mãe aqui também, hein? Eu quero agradecer o convite, doutora Alessandra, doutora Natália. Foi um prazer conhecer Fernando, Patrícia. Foi um prazer conhecer vocês também. Me coloco à disposição sempre para ajudar, porque isso aqui é uma família e assim vai ser até Deus quiser. Excelente. Obrigada, gente. Com certeza. Obrigada. Tchau, pessoal. Obrigada. Tchau. Boa noite.